Salve, salve, confraria! Salve, salve, seus arrombados! Casta baixa de hoje é um daqueles clássicos em que eu e vocês temos que ler as instruções de algum guia da internet e darmos a nossa opinião sobre eles. Então, a nossa missão dada, missão cumprida, eu e vocês devemos ler as 48 regras, leis do poder e avaliarmos se tem ou não tem cabimento. Dizem que as 48 luvinhas do poder, que é isso, Sérgio? Dizem que as 48 leis do poder é um livro que é fundamental para a formação intelectual da pessoa. Se isso é verdade ou não, vamos descobrir. Dizem que esse livro aqui é muito importante. As 48 leis do poder de Robert Greene. Ok? Então, lá vamos nós, ouvintes. Ouvintes, a regra de quando... O casta baixa aqui, vocês já notaram que tem formatos, não tem? Tem formato que vocês têm que montar uma lista. Tem formato que a gente simplesmente abaixaria. Tem outros. Cada vez a gente tem um formatinho aqui. O formato de hoje é o seguinte. Cada lei que eu vou lendo aqui, vocês vão comentando se tem ou não tem lógica. É isso. Essa é a regra do jogo aqui. Entenderam? Então, nós vamos descobrir aqui se tem sentido ou não nas 48 leis do poder. Esse livro aí era para a equipe do Bolsonaro ter lido, mas ele não quer ler livro de estratégia de guerra, só quer ler livro de gênero. Ok. Vamos ver lá, ouvintes. 48 leis do poder. Vamos lá. Mano, incorporei este lance de luvinhas no meu dialeto. Eu também. Vamos lá, ouvintes. Calma, homem de ferro. Vamos ver. Tu vai anotando? Como assim? Você quer que eu anote a opinião dos ouvintes? Ah, tudo bem. Pra mim é diferente. Vou anotando aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos lá, vou fazer o que você pediu. Vamos lá. Gostei da sua ideia. Dá pra anotar a lista de pills. Beleza. Vamos lá. Imagina se o Hernandes descobre o Excel. Eu sei do Excel, mas é que eu gosto do bloco de notas. É uma questão afetiva. Mas eu sei, meu filho. É que eu acho o Excel, eu acho o bloco de notas romântico. Você entende esse conceito? Não tem um romantismo no bloco de notas? Eu acho o bloco de notas romântico, na minha opinião. Ele resgata um gosto de Windows 98, gostoso, na minha opinião. É loucura da minha cabeça, eu tirei da minha cabeça isso. Pra mim, tanto faz, tanto fez, mas pra mim é que me resgata o bloco de notas, na minha opinião, ele resgata um quê de Windows, um gostinho de Windows 98. É isso. É a estética, exatamente, Stepa. A estética. Bom, tropa, vamos lá. Falando sério agora, atenção, acordem aí. Acordem aí. Eu com vocês temos uma missão. A gente tem que, antes de tudo, fazer 150 likes aí, por favor. Eu não estou aguentando mais. 150 likes pra eu começar a leitura aí, vai. Meu pagamento é o like. Estou esperando meu benefício. Sem meu benefício, não consigo. Infelizmente. É uma legislação do YouTube. O YouTube mandou um e-mail hoje pra mim falando assim: menos de 150 likes, não faça live. Foi isso que ele falou. Ele falou assim: e aí, mano? Eu acho que era do YouTube. Tava escrito lá: chefe do YouTube. Tava escrito no nome: chefe do YouTube. E tava escrito assim: e aí, mano? Menos de 150 likes, não faça live. Falei, se o YouTube tá falando. Então, eu não vou desobedecer, né? 150 likes, por favor. Eu não estou aguentando mais.
Eu vou fazer, vou mandar fazer caneca de alumínio, Petras. Vai rolar. Já conversei com o fornecedor. Dona Susan. Hey, Dona Susan. Tirei o bigode. Tirei o bigode. Deu um ar de jovialidade. Invictus Cast usava essa foto. Bacana. O Invictus também é um cara bem bacana, né? Isso que é legal. Aí, ó. Bacana. Isso que é legal, né? As quatro leis da sodomia. Ajoelho. Abaixa as calças. Vamos lá, ouvintes. 48 leis. Obrigado aí pelos likes. Vamos fazer 160 likes. Vai ter tábua de churrasco, sim. O André Nogueira, ele vai fazer tábua de churrasco também. Caraca, a gente tá chique. Ô, já tá na hora de eu abrir uma loja virtual. Essa minha venda artesanal aqui já tá na hora de a gente passar pra uma loja profissional já. Vamos voltar aqui, por favor. Vamos voltar pro assunto aqui. As 48 leis do poder. Atenção, ouvintes. Então, eu e vocês temos que decidir se as leis têm sentido ou não, tá? Isso aqui é um livro que dizem que é lapidar pro caráter do homem. Vamos ver. Boa noite, Leonardo Carreira. Boa noite, Luvinhas, do meu Brasil varonil. Sumário. Lei 1. Não ofusque o brilho do mestre. Faça sempre com que as pessoas acima de você se sintam confortavelmente superiores. Querendo agradar ou impressionar, não exagere exibindo seus próprios talentos ou poderá conseguir, contrário, inspirar medo e insegurança. Concordo plenamente, assino embaixo. Faça com que seus mestres pareçam mais brilhantes do que são na realidade. Você alcançará o ápice do poder. Posso resumir? Posso resumir? Disciplina. Ó, o que eu falo pra vocês, um cara já tinha falado lá no Guaraná com o Rolê. Disciplina. Eu assino embaixo. Perfeito, cara. Ouvintes, a pior cagada que eu fiz na minha vida... Não, pior cagada não, mas uma grande cagada que eu fiz na minha vida. Eu entrei numa empresa uma vez, e eu, idiota, juvenil, sem experiência, cheguei lá mostrando que eu dominava a eletrônica. Não, porque multímetro eu sei usar, papapá. Não, porque a placa, não sei o que lá, papapá, papapá. Pior cagada que eu fiz. Virei inimigo da secretária, virei inimigo dos técnicos veião de casa. Não, hoje não tem live aberta. Virei inimigo da produção, porque eles viam em mim. Presta atenção aí, acorda aí, ouvintes. Acorda aí. Eles viam em mim uma ameaça a eles. Eles viam em mim uma ameaça a eles. Não sei se... Não concordo com você não, Detona Ralph. Não é característica de bostil. Isso mesmo lá fora. Se você, em qualquer lugar do mundo, demonstra que você tá causando risco ao... Caralho, olha a coincidência. O Scorpion, o Sub-Zero e o Reptile comentaram em série. Vou até printar. Printei. Ficou bonito. Respeitar a hierarquia, eu falo isso, Juin Gamboa. Isso é pra vocês verem que não é mentira minha. Ouvintes, é sério, quando você tiver uma pessoa que estiver te ensinando algo, ou você é novo na empresa, hierarquia, cara. Ouve o que eu tô falando pra vocês. Isso é muito importante. Isso é muito importante. Não sei se é seja medíocre, Caio. Não sei. Eu digo assim, não demonstre nenhum tipo de ameaça às pessoas que estão em cima. É pro seu bem. Lembra da frase, prego que se destaca leva martelada? Então. De certa forma, você está desmerecendo a trajetória da pessoa mais experiente. Parabéns, Cassiano. Pô, Cassiano decretou, cara. Parabéns. Ouvintes, depois... Cassiano, ouvintes, eu não sabia que quando você faz isso, você está desrespeitando. Isso, o Homem de Ferro, eu passei por isso também. Ouvintes, eu também passei por isso. Eu tô falando pra vocês na humildade, porque eu passei também. Quando você fica mostrando isso, você tá, tipo assim, desrespeitando, ofendendo a pessoa,
porque a pessoa sente que a pessoa sente que você tá chegando agora e já quer mandar. Você tá desmerecendo a história da pessoa. Às vezes você, ouvinte, por vir de uma geração nova, você acha o seguinte: eu sei mais que ele. Você pode até mesmo saber, mas você não tem a experiência. Então se coloque na sua hierarquia, baixa a bola, joga o jogo e fica na sua. Porque senão você é até ofensivo para as pessoas. E deixa eu só dar mais um brindezinho para vocês. Se vocês, ouvintes, não entenderem isso, de fato, o Mr. Pael, é com a experiência e com o tempo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Sim, o Romário falava isso também. É interessante. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Espera aí. Acorda aí, ouvintes. Acorda aí. Se vocês, ouvintes, insistirem em querer aparecer dessa forma, na babaquice, nego arma pra você certinho. Eu vou contar uma história, uma mini história pra vocês. Tinha, na época dos fliperamas e máquina de bingo, tinha aquelas televisão de tubo que era das maquininhas. Hoje já não se usa mais, hoje se usa tudo LCD. Na época era televisão de tubo. A televisão de tubo atrás tinha um capacitor desse tamanho que matava uma pessoa. Ele tinha um capacitor que carregava energia. O capacitor era tipo uma bateria. Ele carregava energia e ele era capaz de matar uma pessoa. Aquilo dava um tiro. Quando você ia abrir para fazer manutenção naquela porra, você tinha que fazer uma descarga naquilo usando chave de fenda e aterrando para descarregar ele, para aí sim fazer a manutenção. Tinha um menino novo que chegou, tinha feito Senai, e ele chegou todo. Ah, dá licença, eu fiz Senai, todo arrogante, todo soberbo. Os técnicos veiam de casa e falam assim: deixa quieto, ele sabe. Fizeram assim, ó, deixa ele sabe, pode deixar ele sabe. Ouvintes, esse trouxa foi lá e desmontou a máquina de bingo e meteu a mão no capacitor. O tiro foi tão grande, o susto foi tão grande, o choque que ele tomou foi tão grande que ele caiu para trás e derrubou o aparelho. Foi um tiro que pareceu um tiro de 38 dentro do bar. Pá! Aí o nego falou assim: mas você não sabia? Lá no Senai eles ensinaram pra você que tem que pegar a chave de fenda, que tem que bater a chave, você não sabia? Puxa, mas você chegou aqui, você não perguntou pra ninguém. Você falou que você sabia, a gente deixou você fazer. E ele ficou todo choroso, falou assim: vocês não me ajudaram. Mas você falou que você sabia. Você falou que sabia fazer, ué. A gente deixou você. Então é o seguinte, rapaziada. Seja humilde, não queira opor o mestre, a pessoa mais velha de casa. Eu tive um problema desse na escola, isso aconteceu comigo. Onde uma pessoa lá de cargo superior achou que eu tava querendo opor por causa de uma frase minha que ficou mal colocada. Eu falei uma frase que ficou mal colocada. Depois ela me pediu desculpa. Ela falou assim: desculpa, eu falei com você de uma forma grosseira, não tinha esse direito. Eu falei: beleza, tranquilo. Por quê? Porque às vezes uma frase mal colocada, a pessoa que já é velha de casa acha que você tá querendo roubar o lugar dela. Então tem que tomar cuidado. Michael Ross, tem que saber escolher seus mestres ou deixar que todo mundo em cima de você seja seu mestre. Olha, Michael Ross, eu vou te falar na minha experiência. Eu já ouvi, inclusive, pessoas que passaram em concurso também falar isso. Quando você chegar no lugar, respeita os velhão de casa. Respeita quem tá mais tempo que você. É isso que eu tenho pra dizer pra vocês. Começou um curso, respeita os mais velhos. Se você fizer isso, se você respeitar, se você se colocar no seu lugar, você já vai estar bem colocado aonde você for. Experiência de vida, Michael Ross. É isso. Vamos lá. A primeira aqui, concordo plenamente. Vou colocar assim, concordo. Pronto. Não, vou colocar concordamos. Às vezes a gente simplesmente não tem escolha. Respeito quem chegou primeiro, lógico. Lei 2. Não confie demais nos amigos. Aprenda a usar os inimigos. Cautela com os amigos. Eles os trairão mais rapidamente, pois são mais facilmente levados à inveja. Eles também se tornam mimados e tirânicos. Mas contrate um ex-inimigo e ele lhe será mais fiel do que um amigo, porque tem mais a provar.
De fato, você tem mais o que temer por parte de amigos do que inimigos. Se você não tem inimigos, descubra um jeito de tê-los. Caralho, que afirmação forte da porra! Caramba, ouvintes. Cautela com os amigos. Eles os trairão mais rapidamente, pois são mais facilmente levados à inveja. Eles também se tornam mimados e tirânicos. Mimados e tirânicos, concordo. Por quê? Por que mimado e tirânico? Porque hoje você dá a intimidade do cara entrar na sua casa, amanhã tá abrindo sua geladeira, amanhã tá pegando a sua cerveja, e se você fala assim, não toma cerveja, pô, essa cerveja é minha, ele já vai ficar ofendido. Isso aqui tem sentido, tem lógica. Contrate um ex-inimigo e ele será mais fiel do que um amigo. Eu não contrataria um ex-inimigo. Eu, Hernani, não contrataria. Porque tem mais a provar, beleza, mas eu não contrataria. De fato, você tem mais a temer de amigos do que inimigos, lógico. Do meu inimigo eu espero o quê? Do meu inimigo eu espero morte, do meu inimigo eu espero processo, do meu inimigo eu espero traição, do meu inimigo eu espero maldade, do meu amigo eu não espero nada disso. Vou escolher aleatoriamente, suponho que eu vou escolher aleatoriamente. Eu, Hernani, considero o Cassiano meu amigo. Eu, Hernani, considero o Xavier meu amigo. Eu considero. Se eles me consideram, não sei. Eu esperaria que uma pessoa, que uma... Vou escolher aleatório aqui. Eu imaginaria que um satanista, um... Sei lá, um luciferiano, iria querer me fazer mal. Ia tentar atentar contra a minha vida. Mas nunca na minha vida eu ia imaginar que o Xavier ou o Cassiano iriam me fazer mal. Tem lógica, não tem? De uma pessoa do mal, eu já vou esperar o mal. Agora, de um amigo, você não imagina isso. Então é perigoso. Eu te considero um amigo também. Então, fechou. Então, nós somos. Vambora. Esse aqui, então, estamos de acordo, né? Concordo porque a gente pensa em traição cinematográfica e muitas vezes ela vem em formato de empréstimo de dinheiro, por exemplo. Eu já perdi 7 mil na amizade. Isso também existe. E eu tô com um problema recente. Eu fui fazer negócio com um lugar que eu gostava de frequentar. Agora ficou um clima chato porque o negócio não foi pra frente e ficou um clima merda. Agora eu não consigo mais ir lá. Essa aqui é uma pica. Vambora. Na outra versão do livro, ele dá o exemplo de um imperador chinês que poupou a vida de um cara que era inimigo dele e ele se tornou um fiel seguidor porque tinha mais a provar. Ok. Ok. Mas eu, Hernani, eu não contrataria um inimigo meu. Um ex-inimigo. Eu não contrataria. Porque eu sempre vou ficar com o cu na mão. Basicamente, esse ponto apenas diz para esperarmos sempre o pior das pessoas, pelo menos na minha visão. Ok. Concordo. Eu considero Hernani meu amigo. Junto, Pablo. Vambora. Oculte suas intenções. Mantém as pessoas na dúvida e no escuro, jamais revelando o propósito de seus atos. Não sabendo o que você pretende, não podem preparar uma defesa. Leve-as pelo caminho errado até bem longe, envolva-as bastante fumaça e quando elas perceberem suas intenções, será tarde demais. Oculte as suas intenções. Mantém as pessoas na dúvida e no escuro. Tá. Não falar os seus planos. Né? Não falar os seus planos. Não sabendo o que você pretende, não podem preparar uma defesa. Leve-as pelo caminho errado até bem longe. Concordo. Isso aqui eu já vi pessoa fazer. Só que a pessoa tem que ter... Psicológico. Você pode fazer a pessoa pensar que você vai fazer uma coisa errada. Exemplo. Eu tô me preparando aí pra comprar um carro. Até o final do ano. Ô sobrinho, eu posso abrir enquete, mas é porque aqui é rápido, filho. Não dá pra abrir enquete toda... Vocês querem que abra uma enquete cada vez? Eu acho que vai ficar meio cansativo, vocês não acham? Vai falando aí, eu escrevo aqui. Você pode falar aí? Sobrinho Pio, pode falar que eu tô lendo aqui. Eu vou ler o que vocês estão falando. Ouvinte, você pega e fala assim, ó. Até o final do ano eu vou comprar um carro. Até o final do ano eu vou comprar um carro. O que o povo vai falar assim? Nossa, como que o ouvinte é burro? Ele vai comprar um carro. Na verdade, você não vai comprar um carro, você vai comprar uma casa. Só que você vai e mete o louco. Não, até o final do ano aí você vai ver o pai andando de Cherokee. Até o final do ano. Até o final do ano eu vou comprar um carro. Até o final do ano. Aí o nego vai achar que você é burrão. Nossa, como que o ouvinte é burro? Ele vai comprar um carro. Olha como é que ele é burro.
Quando, você for, quando o povo for ver, ouvintes... É... Ah, concordo, Rafael Souza. Pedra cinza é uma forma de, sem enganação, ocultar suas intenções. Sim. Inclusive, Rafael e ouvintes. Atenção, ouvintes. Acorda aí. Gente, eu tô falando, a gente tá falando várias coisas importantes. Presta atenção. Sim, Michael Ross. Pera aí, eu vou falar sobre isso também. Mas pera aí. Pedra cinza é pra vida. Em momento certo. Guardem isso. Quanto mais vocês ficam invisíveis, menos problemas vocês têm. Se você, ouvinte, quiser andar com um ouro 18 quilates no pescoço e na pulseira, pode andar. Só que você vai chamar atenção. Se você, ouvinte, quiser andar pra cima e pra baixo de Porsche, pode andar. Mas você vai chamar atenção. De invejoso, de bandido, da Receita Federal, de polícia, de sequestrador, de parente pedindo dinheiro. Vocês estão entendendo? Você ficar fora do radar é bom pra você. Mas se você quiser não ficar fora do radar, é um direito seu, tá tudo certo. Atenção, tá tudo certo, tá tudo certo. Quer aparecer, tá tudo certo. Antes que venham me criticar aí. Beleza. Né? Pô, Hernani, não é justo. Eu trabalhei minha vida inteira, eu não posso andar com um carro bacana? Lógico, pode, tá certo. Tá tudo certo. Eu tô só mostrando pra vocês que o Luvinha, como diz o Renate, o Luvinha vai atrás. Se você quiser andar de Porsche pra cima e pra baixo, o nego vai saber. Se você quiser andar de 18 quilates pra cima e pra baixo, pode andar. Só que o nego vai saber. Então é o seguinte. O Rafael trouxe essa questão e eu concordo com o Rafael. Você ficar invisível é bom pra você. E bate aqui, ó. Oculte suas intenções. Nossa, eu tô... Rapaz... Você veio pedir dinheiro pra mim? Eu que ia pedir dinheiro pra você. Eu tô numa merda, fé da puta, tô raspando o cu com a unha, rapaz. Mentira, você já tá comprando sua casa. Você já tá construindo seu terreno lá, você já tá levantando casa, filho. Então é o seguinte. Ocultar suas intenções. Isso aqui é sensacional. É ocultar suas intenções. Ocultar suas intenções, é isso mesmo. As pessoas têm que aprender que tudo existe um preço. Ande com ouro e com carrão, mas nego vai vir atrás. Lógico. O Michael Ross trouxe uma questão também que eu concordo. O Michael Ross disse: não fale pra garota suas intenções sexuais. Eu não diria isto. Eu diria assim. Fato. O ouvinte aí que tem experiência de vida vai saber que eu não tô mentindo. Fato. Se você chegar... A Bia Ciotti tá aí. Ela não deixa eu mentir. Se você chegar na mulher assim, ó. Você chegou na mulher assim, ó. Pelo amor de Deus, fica comigo. Por favor, fica comigo. Você precisa ficar comigo. Não, eu tô precisando de mulher. Você fica comigo. A mulher assusta. A xota dela seca na hora. Você tem que ir rodeando. Tudo bem. E aí, beleza? Ó, se quiser, eu vou lá tomar um café. Quer ir tomar um café comigo? Você vai rodeando. Você não chega logo de cara. Casa comigo. Porque na mente, o homem, na mente dele, ele conhece a mulher, ele já imagina o nome das crianças. Vamos ter 3 filhos. Vamos morar no oeste da Holanda. Nossa casa vai ser de frente para um daqueles moinhos gigantes. Você já pensa isso. Mas você não pode demonstrar isso para ela. Você tem que chegar dando volta. Você entendeu? Você não pode chegar dessa forma. A não ser... Cancele o meu conselho. Se você foi num baile funk. Lá é... E aí vamos tomar um chevette. Acabou. Trepa no beco lá e um abraço. Mas em outras situações, em situações de pessoas normais, pessoas bacanas, você precisa dar uma rodeada. Hernani, eu pedi empréstimo para conhecidos e em seguida pagava. Não queria a grana, mas usava isso de pretexto para ganhar mais confiança. Sempre é bom bajular para conseguir algo. Talvez seja uma lei, não sei. Eu já ouvi falar de uma coisa que eu faço na minha vida é fazer a pessoa obrigatoriamente me dever uma. Eu deixo todo mundo me devendo. Todo mundo. Porque é assim que eu me cerco. Se quiser usar pra você, ouvinte, usa. Eu passo naquelas lojas de R$1,99, compro chocolate. Eu saio distribuindo chocolate pra todo mundo no meu convívio. Pra todo mundo ficar me devendo. Eu deixo todo mundo me devendo. Todo mundo tem que ficar me devendo. E tem uns fé da puta que não aceita. E aí eu tenho que fazer outra coisa pra ganhar o cara. Eu faço todo mundo me dever. Todo mundo fica me devendo um favor. Presto faço uma ajuda, faço alguma coisa. Todo mundo tem que ficar me devendo. É assim que eu trabalho, é assim que eu funciono. Já tô revelando minhas técnicas. Eu tô revelando minhas técnicas aqui pra vocês. Eu faço todo mundo me dever. É assim que eu faço. Entendeu? Eu faço todo mundo me dever.
É, eu tô devendo o Rádio Menoípo, verdade. Aí você me mogou. Na verdade, essa é uma postura patética. O cara que faz isso merece ser rejeitado mesmo. É porque a pessoa não tá se valorizando, cara. Isso é foda mesmo. Bom, oculte suas intenções. Bora, próximo. Vambora, gente. Tem 48. Vambora. Diga sempre menos do que o necessário. Quando você procura impressionar as pessoas com palavras, quanto mais você diz, mais comum aparenta ser. Menos controle da sua situação parece ter. Concordo. Mesmo que você esteja dizendo algo banal, vai parecer original se você tornar vago, amplo e enigmático. Pessoas poderosas impressionam intimidando falando pouco. Concordo. Quanto mais você fala, maior probabilidade de dizer uma besteira. Concordo. Resumindo, não fique falando da sua vida, não fique falando dos seus planos, não fique falando. Cara, parece uma praga, não sei. Parece que o capeta, porque o capeta, falando sério com vocês, o capeta não tem poder de entrar na sua mente. Esse poder ele não tem. Tanto é que o pessoal diz que a oração só tem poder se você falar em voz, falar. Pode falar em voz baixa, mas tem que falar. Parece que quando você fala o plano, o capeta vai lá e impede o plano de acontecer. Parece que é um negócio assim. Toda vez que você fala um plano, fode, ele não vai. Eu também, Xavier. E eu tenho que parar com essa praga de mania de querer falar as coisas. Eu tenho que ficar quieto. Olha, eu fui falar pra vocês que eu ia fazer a propaganda lá, não deu certo. Não foi praga dos ouvintes. É porque o filho da puta do cameraman não apareceu. Já tô dando o papo. Não fale seus planos pra ninguém. A não ser que seja um plano. O plano de vocês colocarem 250 likes nessa live. Por favor. Eu não estou aguentando mais. Hernani, ocultar demais também chama atenção. Não, mas não é pra você ocultar assim, ó. Ninguém olha. Não, fica na sua, ué. Ninguém tem que saber, ué. Ninguém tem que saber da sua vida. Você tá devendo pra alguém, filho? Se você não tá devendo, você não tem que falar da sua vida pra ninguém, ué. Pra isso funcionar, tem que falar pouco mesmo. Ser vago, falando demais, passa a impressão de 171. Concordo também. Nego, se pegar você falando planos, vai falar assim, esse cara é bravateiro, esse cara tá falando aí, mas não vai realizar nada. É, então tem que tomar cuidado. Eu torci pra dar certo. Máximos meta. Tamo junto, meu amigo. Igual quando você ganha um dinheiro a mais no salário, quebra carro, acaba o gás, etc. Bora. Como eu disse no Age of Empires, Hernani está dando de graça informação falando o que faz. É exatamente. Bora. Muito depende da reputação de a própria vida para... Não, muito depende da reputação de a própria vida para defendê-la. Então, eu sou assim, mas eu conheço muita gente que não é. Para mim, reputação é fundamental. Para mim, reputação não tem preço. Mas tem gente que não concorda dessa forma, né? Reputação é a pedra do toque do poder. Com reputação, apenas você pode intimidar e vencer. Um deslize, entretanto, você fica vulnerável. Concordo. E será atacado por todos os lados. Concordo. Torne sua reputação inexpugnável. Esteja sempre alerta aos ataques em potencial e frustre-o antes de acontecer. Concordo. Só que... Atenção. Agora eu vou dar uma aula de filosofia pra vocês. Atenção, hein? Existe uma coisa que se chama o anel de Giges. É um conceito filosófico. Pesquisem depois. Aqui a gente, o 4 a gente concorda. Existe um conceito que chama-se o anel de Giges. O que é o anel de Giges? Giges descobriu que existia um anel que quando ele colocava ele ficava invisível. Presta atenção aí, acorda aí, ouvintes. Atenção. Giges descobriu um anel que quando ele colocava ele ficava invisível. E ele poderia fazer o que ele quisesse sem que ninguém soubesse que ele fez. Esse conceito, ele traz um questionamento genial. Presta atenção, acorda. O que você faria se você pudesse fazer uma coisa que ninguém descobriria e ninguém saberia que você fez? A sua resposta demonstra o que você... Não faz apenas por moralidade. Entendeu? O que você responder... Ó, você, ouvinte, tem um anel de Giges. Você pode ficar invisível e fazer uma coisa que ninguém vai descobrir. O que você faria? Você roubaria? Se você falar assim, ó, eu vou lá e vou roubar, então você só não é ladrão porque a moralidade e o risco de morrer o impedem de roubar. Então você não pode criticar o ladrão.
É uma visão. Se você, ouvinte, pudesse ficar invisível, você assassinaria alguém? Então você é um assassino. Você só não faz por quê? Você só não faz porque ou vai ter represália, ou porque é a questão moral. Onde eu quero chegar com essa história? Onde eu quero chegar com essa história? Sua reputação, ela depende do que você faria com o anel de Giges. Por que que a reputação de um cara às vezes cai? Porque ele no escuro, no escuro aí, na escuridão da noite, ele sai para comer um travesti, ele sai para cheirar um pozinho. Ah, valeu, Cantos, obrigado pelos R$ 2. Anel da Nostalgiges. Esse quando você coloca no dedo, ele você brilha, voa, solta poder. Isso é um artefato. Presta atenção. O que que eu quero dizer? Que a sua reputação é algo, não é algo só simples assim. Sua reputação depende das coisas que você faz e que ninguém sabe. Porque o dia que descobrirem, sua reputação em teoria estaria caída. Obviamente, alguém pode armar para você. É possível alguém armar para você. Óbvio, né? Alguém pode armar para você. Alguém pode ir lá e. Ah, vamos colocar um pozinho no bolso do repolho azulado. Vamos botar uma maconhinha aqui no bolso do TFH. Vamos armar um crimezinho pro Detona Ralph. Vamos armar um sequestro pro Guilherme Augusto. Jogar na conta dele. Tem como o nego fazer isso. Mas aí você vai ter que buscar a sua forma de provar a sua inocência. O ponto é, você tem que evitar ao máximo deixar pé. Então, vocês estão acompanhando o raciocínio, gente? Pelo amor de Deus, vocês estão acompanhando o meu raciocínio? Eu voltei de uma GP agora. Literalmente ninguém sabe que eu faço isso. Ok. Não, mas aí também não é um negócio que vai destruir sua reputação também, né? Não é uma coisa assim. A não ser que é o seguinte. Pegaram você com a GP tá com a cintaralha, pura bosta, pegaram você no ato e você ainda não tem dinheiro para pagar o motel. Pô, aí vai destruir sua reputação. Só pra gente ser justo aqui. Só pra gente dar nome aos bois aqui. Então é o seguinte, sua reputação, asno, se nego armar pra você, não tem, fudeu. Se nego armar para você, aí não tem o que você fazer. Agora, se você manter sua reputação do jeito correto, se você for honesto com você, se você não tem segredos com você mesmo, então você está blindado para destruírem sua reputação. Entenderam a lógica? Não adianta você, ouvinte, mostrar para as outras pessoas que você é um cristão, que você é bondoso, e deu meia-noite, praça, cheirar pozinho, dar bumbum. Você tá entendendo a minha lógica? Ou você vive uma vida sem segredos consigo, ou você vai estar sempre com a sua reputação ameaçada. Isso traz um questionamento fundamental que você não deve ter mentiras consigo. Viver na sua integralidade com sinceridade. É difícil? Para alguns é. Né? Para alguns é. Mas sua reputação está em jogo quando você está mentindo. Esse é o ponto. Quanto maior a reputação, maior o número de pedras no caminho. Concordo. Qualquer erro pode ser fatal. Concordo. Então cada um tem que ver seu nível. Concordo. Ponto. Matou. Quem não deve, não teme. Concordo. Ponto. A não ser, vírgula. A não ser que armar. Se nego armar. Aí você vai ter que ir lá e aí é o que ele tá falando aqui, concordo com ele. Você esteja preparado para se proteger. Então, se nego vai armar pra você, você já tem que estar preparado. Ah, não, falaram que me viram quinta-feira lá. Não, quinta-feira eu tava no trabalho, tá aqui folha de ponto. Tá aqui câmera, a câmera gravou. Pronto. Então, você se defenda da sua reputação. Quando você não faz nada e as pessoas acham que você fez. Não, então, você tem como você que você tenha que provar o seu, você prove antes o que a sua reputação é libada. Vou comentar um assunto por cima. Vou falar só por cima. Lembram do
Lembram do Chief Xbox Mil Grau? Nas palavras dele, vou repetir o que ele disse. Ele disse que um dos erros que ele cometeu na vida dele foi não se defender quando atacavam ele dizendo que ele era racista e não sei o que lá. Porque depois que a bomba estourou, que aí veio o cancelamento, ele podia provar que ele não era criminoso, porém já era tarde demais, porque as pessoas pegaram a pecha, a ideia, a noção de que ele era essas coisas. Ele diz, nas palavras dele, ele diz que ele já deveria estar se defendendo desde o início. Isso é reputação. Quem não entendeu agora, entendeu. Agora não tem mais como você não entender. Defenda sua reputação. Não é para ir brigar com os outros. Apenas demonstra. Sou uma pessoa ilibada, você pode confiar em mim. Eu não vou te trair. E a minha vida é limpa. Mas para isso, sua vida tem que ser limpa mesmo, tá, filho? Não adianta ir lá na igreja, rezou o terço, saiu da igreja, snife coquinha. Tem que ser uma vida honesta com você. Seja honesto consigo, ok? Eu, Hernani, aplico isso pra minha vida. Se servir pra você, use. Então vamos lá. A reputação é a pedra de toque do poder. Com reputação apenas você pode intimidar e vencer. Concordo. Por que intimidar? Porque, cara, meu nome é muito limpo. Você não vai vir. Você pode vir falar um monte de besteira. Meu nome é muito limpo. A sua mentira não vai chegar, porque meu nome é muito limpo. Um deslize, entretanto, você fica vulnerável. Lógico. Um deslize que você deu... Pô, pegaram você lá na praça, lá, fazendo um gloob. Pô, sua mulher já vai pensar o que de você? Pô, mas ele tá fazendo gloob faz quanto tempo? Pô, mas e aí? Você tá com doença? Você passou doença pra mim? Fudeu. Por isso que é reputação. Reputação tem que ser ilibada. Torne a sua reputação inexpugnável, inquestionável. Esteja sempre alerta aos ataques em potencial e frustre-os antes que aconteçam. Então, se nego vai armar pra você, filho, minha folha de ponta tá aqui, tava trabalhando, filho. Vai cuidar da sua vida, rapaz. Enquanto isso, aprenda a destruir seus inimigos minando as suas próprias reputações. Olha, isso é cruel. Isso eu já acho cruel. Não sei se eu faria isso. Minando suas próprias reputações. Caralho. Já arma. Já manda uma travesti fiada. Fiado. Fala assim, ó. Liga lá no Fatal Moda e fala, ó. Alô? É o Alex Poderosa? Alex Poderosa, vai lá na casa tal, número tal. O rapaz vai pagar assim que você descer. Assim que você descer, o rapaz vai pagar você. Pode ir lá. Eu vou mandar o Uber aí pra você. Na hora que você chegar lá, o rapaz vai fazer o programa com você. E aí deixa o travesti lá gritando no portão. Ô Alexandre! Aí já, você já tá minando. Entendeu? Não, mas aí eu já acho que passou um pouco do ponto. Não sei. Passou um pouco do ponto, na minha opinião. Depende. Depois afaste-se e deixe a opinião pública acabar com eles. Concordo. Afaste-se. Não fica... Ô, Vinícius, falando sério, não fica chutando o inimigo quando tá no chão, não, tá? Isso aí é meio que da crendice minha. Eu aprendi que inimigo a gente não chuta no chão, porque depois atrai uma coisa muito ruim pra gente. É crendice minha. Eu tenho como provar isso? Não. Só que toda vez que eu vi pessoas tripudiarem em cima dos inimigos, o negócio volta. Não sei se é karma, dá o nome que você quiser. Karma, não sei. Isso eu não sei explicar pra vocês. Eu já vi isso acontecer. Toda vez... Inclusive, o Guilherme Lucânio, isso aí que você falou de cultura do cancelamento. Vocês nunca notaram que quando uma pessoa tá sendo cancelada, quem fica chutando depois se fode? Vocês nunca notaram isso? Todo mundo que prejudicou, por exemplo... Vamos voltar ao assunto. Tiff. Todo mundo que chutou o Tiff caiu. Todos eles. O Felipe Neto caiu com o Blaze. O pessoal lá que cancelou, um foi preso, um churrascou, o outro tá sendo cancelado agora pela HBO. Eu aprendi que... Isso eu não tenho como provar pra vocês. Eu, Hernani, não tenho como provar pra vocês. Isso é um conhecimento que eu peguei da vida. Quando o inimigo estiver no chão, não chuta ele. Deixa ele lá. Ele vai se fuder sozinho. Não chute o inimigo quando... Vamos supor, ouvinte, se uma pessoa te fez muito mal... Ó, vou dar um exemplo pra você prático da sua vida. Sua ex te fez muito mal. O dia que a sua ex estiver na merda, você não precisa ir lá salvar ela. Você não precisa ir lá ajudar ela. Só não vá lá dar risada dela. Não vá lá tirar sarro. Não vá lá apontar pra ela. Fica quieto, fica na sua. Não é problema seu. É isso. Entendeu? Não, lógico, caiu mais ou menos, mas é forma de dizer o Neivádio. É lógico, o cara tá milionário, quase bilionário, lógico.
Então, quando você vê o inimigo no chão, não chute. É só isso que eu falo pra vocês. Se quiser ouvir, ouve. Se não quiser também, a amizade vai seguir a mesma. Lei 6. Chame atenção a qualquer preço. Julgue-se tudo pelas aparências. O que não se vê, não conta. Julgue-se tudo pelas aparências. O que não se vê, não conta. Não fique perdido no meio da multidão, portanto, ou mergulhado no esquecimento. Destaque-se, fique visível a qualquer preço. Atrai as atenções parecendo maior, mais colorido, mais misterioso do que as massas tímidas e amenas. Não concordo. Não concordo. Julgue-se tudo pelas aparências. O que não se vê não conta. Não fique perdido no meio da multidão. Mas ali falou para ocultar suas intenções. Essa eu não entendi. Aqui falou, oculte suas intenções. Aqui manda destacar. Quem destaca leva a pedrada. Julgue-se tudo pelas aparências. O que não se vê não conta. Não fique perdido no meio da multidão. Portanto, ou mergulhado no esquecimento. Destaque-se e fique visível. Qualquer preço. Atrai as atenções parecendo maior, mais colorido, mais misterioso do que as massas tímidas e amenas. Suas intenções, mas não você. Aí caiu em contradição. Também achei, Xavier. Essa é importante no trabalho. É, no trabalho eu concordo. Sabe por que no trabalho é importante, ô Gabs? Porque já aconteceu comigo, já aconteceu no trabalho de eu ser o melhor funcionário, mas eu ser demitido porque eu não sabia mostrar que eu estava trabalhando. Ouvintes, uma coisa que eu falo pra vocês, em empresa não basta você trabalhar bem. Ouvintes, em empresa não basta trabalhar bem. Você tem que demonstrar trabalhar bem. Inclusive, ouvintes, em empresa, às vezes o cara não trabalha bem, mas ele só demonstra que ele está trabalhando. O chefe chega lá e ele tá lá. Nossa! Estamos trabalhando muito. O chefe dá as costas, ele volta a vagabundar. Só no trabalho, demonstrar que está trabalhando vale mais. Olha que afirmação forte. Guarda essa pra você. No seu trabalho, demonstrar que trabalha mais vale mais do que trabalhar bem. Exemplo, quer mais uma pra calar sua boca, ouvinte? Agora eu vou calar sua boca. Se você, ouvinte, fizer todo o seu trabalho, que você tinha que fazer em 8 horas, em 1 hora, e ficar parado, o chefe vem e implica com você. Então, o que você naturalmente tem que fazer, ouvintes? A maior sacanagem, na minha opinião, a maior sacanagem, você tem que pegar e trabalhar devagar pra render 8 horas. Quem passou por empresa sabe que eu não tô mentindo. Se você pegar o seu trabalho de 8 horas e fizer em 1 hora e ficar as outras 7, tranquilo, o chefe vai implicar com você. Você tem que pegar o trabalho de 8 horas, de 8 horas e fazer ele render 8 horas pra ninguém vir te questionar. É foda, cara. Ô, rapaziada, essa é a vida. Prazer, ouvintes, prazer. Essa é a vida real. Hernani, a questão é a seguinte. Essa lei fala pra você não ser mais um ruminante, ser diferenciado dos demais, mas de forma sutil. Ok? Esse livro está resumindo ele dar exemplos de cada lei, por isso você não está entendendo, ok? Hernani, ele não está falando para destacar as intenções, ele está falando para destacar uma imagem que venda seu peixe. Isso é uma técnica chamada pavonismo, ok? Concordo porque você pode chamar a atenção para os seus pontos positivos e pode usar esse ensinamento para se destacar para uma pessoa específica, ok? Outra coisa é a de aparência. Será que um cara que se veste mal vai tomar conta com competência de outras coisas? Não, concordo. Não é ficar perdido no meio da multidão. Não seja um com os comuns, mas não chame muita atenção. Ok, concordo. Se você é comerciante, vale a pena se destacar no seu trabalho. Se você é um comerciante rico, não vale a pena esbanjar a riqueza. Concordo. Esse é o modo operante do Ryan e outros. Sim. Inclusive o Ryan é mestre nisso. O Ryan mostra o que não tem, inclusive. Não estou dizendo que o Ryan não seja rico. Estou dizendo assim. Se ele tem 1 milhão, ele fala que ele tem 20. Pelo que eu entendi, é pra você ser misterioso, estar próximo e não afastado como um Sasuke, ok? Ele está falando pra se destacar no sentido físico, ter postura, ser notado. Mas isso tem mais a ver com o mercado de trabalho ou qualquer relações interpessoais. Você tem que parecer melhor do que parece. Não quer dizer em ser exibido ou arrogante, ok? Concordo. Hoje, por exemplo, fiz concreto de betoneira, rejuntei, fiz drywall e ajudei na pintura. Na minha empresa, se acabou o serviço, você passa a ajudar outros setores. Ai, ai, ai. Aí é dureza, hein? Isso é foda.
Esse livro está parecendo uma página de Facebook do homem moderno. Eu tô gostando. Conheço um cara que tentou, que treinou musculação por vários anos, por isso ele levava vantagem no trabalho braçal. Consequência, ele fazia trabalho de 2 diárias em 1 dia e acabou ganhando menos. É foda mesmo. Hernani, é bem o que você falou mesmo, é sobre mostrar a que veio. Vender sua imagem, transmitir o que te engrandece. Mas não confundir isso com se expor. Não pode se expor, concordo. Concordo. Legal, legal, legal. Vocês me convenceram. O livro tá certo mesmo. É o seguinte, ouvintes, não é ser soberbo, não é ser arrogante, não é falar que você é o melhor, mas é se destacar de forma positiva e não ser só mais um. Exemplo, tem 3 estagiários na empresa. Eu não vou chegar mogando os outros estagiários, mas eu vou mostrar que eu sou diferenciado. Eu sou bom, eu sou o melhor. Dos 3, eu sou o melhor. Se a empresa vai mandar 2 embora, eu que vou ficar, malandro, porque eu sou muito bom. E eu vou ficar. Então eu vou me destacar. Mas sem ser soberbo e sem querer afrontar a hierarquia. É dessa forma. Eu sou diferenciado, eu sou melhor. Inclusive, ouvintes, isso eu já falei com os ouvintes faz um tempo. A mentalidade de você, sou eu futebol clube. O que você faz é o melhor. Eu sou assim na minha vida. O meu programa... Sim, ô Neuromarca, já tô em conversa com ele. Ouvintes, na minha vida, é assim, ó. O Sociedade Primitiva, falando sério com vocês, não é o maior programa do mundo, não é o maior programa do Spotify, coitadinho de nós. Mas na minha mente ele é o melhor. Na minha mente ele é o melhor. Na minha mente eu... Por quê? Porque quando eu mentalizo isso, eu já faço o meu programa ser melhor. O melhor que eu posso fazer. Eu já vou buscar o melhor entrevistado. Eu não posso entrevistar uma pessoa famosa, então eu vou buscar os melhores entrevistados. Eu vou fazer o melhor programa. É assim que eu faço minha vida. Use isso na sua vida, cara. Isso é muito bom, isso é necessário. Mas não é soberba. Atenção, asnos, não é soberba. É o seguinte, não é soberba. O que eu faço é o melhor. O que eu faço é o melhor. Acabou. Acabou. O que eu faço é o melhor. É que nem o Marcos. O Marcos é empresário aí. O Marcos, imaginou você. O Marcos não vai deixar eu mentir. Você já pensou, Marcos, você abrir uma empresa e falar assim: ah, essa minha empresa aqui vai ser mais ou menos. Isso é um erro que eu vejo frequente. Eu vejo esse erro frequente. Nego vai começar um projeto. Ah, estamos fazendo um projeto mais ou menos. Não. Cara, se você já entrou assim, nem entra, cara. Sério mesmo, não entra não. Você já tem que entrar assim, vai ser o melhor. Eu vou vender o melhor lanche. Eu vou vender o melhor hambúrguer. Eu vou fazer o melhor programa. Programa não sexual. Eu vou fazer o melhor programa de podcast. Você vai ver, o meu programa vai ser o melhor. Eu vou ser o melhor. Entendeu? Mas sem soberba. Entendeu? É aí que tá o pulo do gato. Papo reto, pra chegar na qualidade do Sudão Primitivo, os ogroides vão ter que correr muito. Vai pegar nunca na qualidade. Então, eu faço por isso. Meu programa eu escuto 3 vezes. Todo programa meu, antes de sair, antes que você ouvinte escute, ele é escutado 3 vezes. Então, é assim que eu funciono. Vai ser o melhor. Eu sou o melhor. O que eu faço, eu sou o melhor. A foda que eu dou numa mulher é a melhor. Você vai ficar... Oh, tem um ouvinte que eu acho que tem uma coisa gay aí. O ouvinte fica dá uma foda pensando assim: ah, minha pica tinha que ser maior. Eu queria que a minha pica fosse igual a do fulano. Isso é coisa. Você é homossexo, ouvinte? Então se assuma. Tá tudo certo. Não acho, não é demérito, não é nada. Mas então assuma. A foda que eu dou é melhor. Puta, eu chego na cama, malandro. Comigo não tem, malandro. Comigo. A mulher treme as pernas em 5 minutos. Em 10 minutos ela tá me chamando de meu amor. Em 20 minutos ela já tá pedindo um filho meu. É assim, malandro. É assim, cara. É assim que tem que viver, ouvinte. Ouvinte, puxa o ar pro pulmão. Você tá vivo, cara. Você tá vivo. Tem nego agora na UTI pedindo mais 5 minutos pra dar um abraço, cara. Pra dar uma despedida e não tem 5 minutos. Você tá vivo, seu filho da puta. Puxa o ar pro pulmão e sente que você tá vivo, cara. Você pode sair amanhã, tô desempregado, sai amanhã, inventa uma coisa pra você fazer, pede um serviço, arruma uma coisa, levanta uma obra, faz alguma coisa, você tá vivo, cara. Isso é você tá vivo, cara, você tá vivo. Então é o seguinte, mentalize, você é o melhor. É isso aí, concordo, lei 6, concordo. É só não ser exagerado e sem noção, concordo. Isso aí ninguém tá discordando.
Não confundir você com ser soberbo, com arrogância, nada disso, tá? Ó, eu tô fazendo uma forma didática aqui que não tem como vocês não entenderem, cara. Pelo amor de Deus. Lei 7. Faça os outros trabalharem por você, mas sempre fique com crédito. Ah, caralho! Que maldade! Use a sabedoria, o conhecimento e o esforço físico dos outros em causa própria. Não só essa ajuda lhe economizará tempo e energia valiosos, como lhe dará uma aura divina de eficaz e rapidez. Não, eficiência e rapidez. No final, seus ajudantes serão esquecidos e você será lembrado. Não faça você mesmo o que os outros podem fazer por você. Caralho. Pô, eu não sei se é ruim isso não, cara. Caraca. Valeu, Diogo. Obrigado pelos R$5. O que você acha da frase? Nenhuma boa ação fica sem punição referente a ambiente de trabalho. Eu particularmente concordo. Concordo porque é o seguinte. Vou te explicar por quê, Diogo. Se quando você vai dar ajuda em outro setor que não é o seu, em outro trabalho que não é o seu, você tá deixando o seu de trás, sem resolver. Além de você deixar o seu sem resolver, você tá indo cuidar de uma coisa que não é sua. Então você tá chamando uma responsa. Pode dar muito certo? Pode dar muito certo. Mas, no geral, a chance é dar cagada. Entendeu a lógica, ô Diogo? Pode dar muito certo. Mas, exemplo. Você é da produção... Eu vou escolher aleatório. Você é da produção. Você, aí o vigia pede pra você ir lá ficar na guarita. Eu tô chutando aqui, tá? O vigia pede pra você ir lá na guarita pra ele dar uma cagada. Se você for lá e no momento que você estiver lá der um assalto, der um roubo, ou às vezes até o próprio vigia já armou, você pode morrer, você pode virar... você pode ser sequestrado, você pode levar culpa. Então é o seguinte. E eu concordo plenamente. É isso mesmo, cara. É isso aí mesmo que você tá entendendo. É isso mesmo. Ouvintes, voltando aqui no nosso ponto aqui. Faça os outros trabalharem por você, mas sempre fique com crédito. Use a sabedoria, o conhecimento e o esforço físico dos outros em causa própria. Não só essa ajuda lhe economizará um tempo e uma energia valiosa, como lhe dará uma aura divina de eficiência e rapidez. No final, seus ajudantes serão esquecidos e você será lembrado. Não faça você mesmo o que os outros podem fazer por você. Olha, eu diria o seguinte. Eu vou mudar essa frase aqui de uma outra forma, vocês veem se vocês concordam. Eu vou falar essa frase aqui de uma outra forma. É o seguinte. Eu vou falar isso aqui de uma outra forma. Pera aí, Rafael. Calma aí. Deixa eu falar de uma outra forma. Eu conheci um empresário que ele tem 4 empresas abertas. Uma é de manutenção de celular, uma é de cuidar de cachorro, uma é de roupa pra cachorro. Celular, hotel de cachorro, roupa de cachorro. E a outra é de passeio de cachorro. Valeu, Zé, na Austrália. Obrigado pros 299. Aú! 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 Um abraço, Zé, na Austrália. Hernani, tem vídeo novo lá no meu canal. Beijo. Acessem o canal Zé, na Austrália. Vídeo novo aí. Um abraço, Zé. Deixa eu voltar lá no raciocínio. Presta atenção. É o seguinte. Vou falar pra vocês o que eu entendi. Então, é isso que eu quis dizer, o André Nogueira. Ele falou o seguinte. Que se ele fosse cuidar de uma empresa, ele não conseguiria ter outras empresas. E ele disse a palavra, quem fica cuidando de emprego, de trabalho, de empresa dos outros, não ganha dinheiro. Ele falou. Então ele falou o seguinte, que o negócio dele é abrir a empresa, ele abre a empresa, treina o pessoal e coloca pra trabalhar pra dar dinheiro pra ele. Pode ser isso aí. Não pode, ouvintes? Eu entendi dessa forma. Você acha que quando uma pessoa vai lá na empresa, a pessoa pensa assim, puxa vida, essa empresa tem o melhor funcionário? Pode pensar, mas no geral vai pensar assim, o dono dessa empresa é o fulano de tal. Eu entendi dessa forma. Uma outra forma, vou falar de uma outra forma pra vocês. Quando vocês, ouvintes, querem construir a casa de vocês, você não vai lá construir, você bota um pedreiro pra construir pra você. Só que o mérito fica... o ouvinte construiu a casa. Parabéns, ouvinte, você é um vencedor. Você, ouvinte, vai... Não, é lógico, Thiago Romero. Ô, gente, o Thiago Romero quer dizer o seguinte, que tem uma outra interpretação. Esse livro pode ser interpretado da forma ruim. Isso aqui pode ser entendido assim, ó. Também pode ser entendido assim, Thiago. Seja um filho da puta... Pegue o mérito das pessoas e se foda elas. Também pode ser entendido assim.
Eu tô fazendo uma... Eu tô digerindo de uma outra forma pra você. Eu tô digerindo de uma outra forma. Mas lógico, pode ser entendido mal também. Ué. Pode também ser entendido mal. Então eu vou colocar aqui, ó. Concordamos parcialmente. Concordamos em parte. Não, não fica não, Silas. Ninguém... Ô, oh, Silas Coutinho. Ninguém fala assim... Nossa, o Silas construiu uma casa. Parabéns para o arquiteto fulano de tal. Mentira. Ninguém faz isso, Silas. No mundo real, ninguém faz isso. Vocês, ouvintes, vão dizer isso para mim? Para de mentir, ouvinte. Ouvinte, você levantou uma... Você construiu uma casa. E quem fez é o pedreiro. Alguém vai chegar e vai falar assim, ó. Parabéns, Thiago Romero. O Thiago Romero construiu essa casa. Mas quem construiu de verdade foi o pedreiro, o seu Josimar. Parabéns, seu Josimar. Aqui para você que faz, Thiago. Aqui pra você, Thiago. Ninguém faz isso. Ninguém faz isso. Todo mundo vai falar, parabéns, Thiago. O Thiago é um vencedor, ele levantou essa casa. Parabéns, Thiago. Aí, ó, tá aí na cara dos seis. Tá aí na cara dos seis. Toma, chupa. Chupa que é de uva. Não, vão pedir o contato do pedreiro. É diferente, Renato. Valeu, Vini. Obrigado pelos dois. No meu trampo, ajudei uns PJ. Consequência... Ele me disse que caso eu queira sair da empresa e me contrataria na hora. Fiz um network. Legal. Show. Network. Legal. Aí, nesse caso, ajudar outras pessoas valeu a pena. Parabéns, Vini. Mas às vezes pode dar ruim. Esse é o ponto. Às vezes pode dar ruim. Lembrado é o cara das ordens. Sempre vai ser assim. Ah, mais uma coisa. Só pra não falar que eu não falei. Alguém aí lembra o nome do pessoal que levantou as pirâmides? Ou só lembra dos faraós? Quem é citado nos livros? Os faraós, ué. É isso. Tá lá escrito assim, ó. O faraó levantou uma pedra na segunda-feira às 13 horas. Depois ele foi almoçar e tomou um copo d'água. Ninguém fala isso, cara. O povo fala assim, ó. Faraó fulano levantou a pirâmide. Pá, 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 pá. É isso. Por isso tanto... Como é que é? Imagina geral jogando mal olhado... Ah, tá, entendi. Eu entendi que é sobre saber comandar e delegar. Porque às vezes a gente tenta absorver tudo e fazer o que não é nosso papel. Deixe cada um no seu lugar fazendo o seu, e hierarquia também é sobre isso. Concordo. Serviço de pedreiro é mais que obrigação, porém é mérito do dono da obra pelo esforço de conseguir a grana. Lógico. Você interpretou totalmente errado. Bom, interpretação é pessoal. Eu entendi assim. Seus seis ouvintes. Por isso que eu coloquei, concordamos em parte. O Thiago já entendeu de uma outra forma. Então tá tudo certo. O Henrique Damasceno entendeu de outra forma. Beleza. Concordamos parcialmente, mas eu, Hernani, concordo. É brutal? É brutal, mas é verdade. Até porque quem levantou pedra foram os escravos. Então, é isso que eu tô falando, ué. Não, mas é o quê? Eu já entendi. Você já quer polemizar. Você já quer polemizar. Josimar do Nilo, ninguém lembra exatamente. Lei 8. Faça as pessoas virem até você. Use uma isca se for preciso. Quando você força os outros a agir, é que você está no controle. Concordo. Sempre melhor fazer o seu adversário vir até você, abandonando seus próprios planos no processo. Caras, eu tô com um negócio foda pra falar pra vocês. Seduza-o da possibilidade de ganhar de ganhos fabulosos. Depois ataque, é você quem dá as cartas. Tá, vamos por etapas. Isso aqui tem muita coisa pra gente falar. Se prepare que agora eu vou falar pra arregaçar. Vou falar umas coisas meio cruel pra vocês. Quando você força o outro a agir, é você quem está no controle. Ouvintes, isso aqui vale também para conquista amorosa, mas não é pra você fazer maldade, atenção asno, não é pra você fazer maldade, ó, se você faz maldade com os outros no lado amoroso, você não tem moral pra reclamar, seu cuzão, age na honestidade, porém, se toda vez que você quer chamar a mulher, você fica chamando, ela nunca vem até você, você tá aqui, ó, você tá no jogo, você tá na mão dela, tem que ter uma troca. Não troca de posição na cama, mas troca de... Entendeu? Só você convida, só você paga, só você chama, só você tem interesse, você já tá fora. Então tem que ter
esse tem que ter o venha a nós e o vosso reino também. É sempre melhor fazer seu adversário vir até você, abandonando seus próprios planos no processo. Isso aqui é foda. Vou falar sobre isso aqui pra vocês. É o seguinte. Quando a pessoa não gosta de você e ele está preocupado em te fuder, ele já está deixando as coisas dele pra trás. Ignore o meu conselho. Ignore o meu conselho. Se a pessoa vai te causar algum dano real na sua vida. Exemplo. Fulano tá armando pra me matar. Saiu da cadeia. Aí você tem que se defender, ou mudar de endereço, ou buscar a sua forma de resolver a situação. Esse caso, descarte o que eu tô falando. Agora, em casos normais, a pessoa que está preocupada em destruir a sua vida, ela está deixando de fazer as coisas dela para tentar te atacar. O fato em si dele estar deixando os planos dele para trás para enfrentar você, para tentar te destruir, já é a punição por si só que ele tem na vida. Querem um exemplo prático? Sabe aquela pessoa que você terminou e ela não aceita o término e fica te perseguindo e fica indo atrás da sua companheira atual ou indo atrás de você? Essa pessoa já está em demérito. Essa pessoa já perdeu. Essa pessoa já está ruim. Então, o que acontece? A punição dele é o que ele está fazendo. Vocês entendem esse conceito, gente? É uma loucura, não é? É meio maluco, não é? Mas é isso. A pessoa que está tentando te prejudicar, a punição dele já é estar tentando te prejudicar. É maluco isso? É, mas funciona assim. Querem um exemplo? Os melhores exemplos. Querem um exemplo da DeepTube? Vocês querem um exemplo da DeepTube? O que foi falado lá no último Casta Baixa? No último Casta Baixa... Foi falado pra Bruna. Bruna, pare de querer vingança. Estude para a prova da OAB. E vá prestar sua prova. Porque vingança é seu sucesso pessoal. Você cala a boca de todo mundo. Você foi lá. Você se tornou advogada. Parabéns. Ela está de forma burra. Ela está sendo mal assessorada. Ela está fazendo ameaça de morte. Ela está enchendo rabo de cachaça. Postando foto seminua. Isso não é vingança. Isso aí, as ameaças que ela tá fazendo foram todas juntadas num dossiê que foi entregue no Ministério Público pra fuder ela. O que nós avisamos aqui nessa live, eu e vocês? Ô Bruna, vai cuidar da sua vida, pare de resolver, pare de querer enfrentar e vai estudar pra prova, porque aí quando você virar advogado, você cala a boca de todo mundo. Você mostra lá, eu sou advogada, eu tenho dinheiro, acabou. Ninguém. Ela tá lá fazendo ameaça, não tá? As ameaças estão sendo todas coletadas e documentadas. Foi aberto um boletim de ocorrência. Dizem que ela vai ter dizem que nos próximos dias aí vai ter um mandado para buscar ela. É isso. É um exemplo podre de DeepTube? É, mas explica para vocês, não explica? Depois desse exemplo meu aqui, não tem como seu ouvinte não entender. Então, ouvintes, olha aqui que interessante. É sempre melhor fazer seu adversário vir até você abandonando seus próprios planos no processo. Então, ouvinte, o adversário que tá obstinado em te destruir, ele já tá fora, porque ele tá deixando de cuidar da vida dele pra tentar te atacar. Ignore o que eu tô falando. Se tem risco de você ser atacado diretamente, o cara vai vir na porta da sua casa e vai te matar. Ignore o que eu tô falando. Aí você faz outra coisa. Se não é este o caso, se não é essa a situação, o próprio fato da pessoa tá indo atrás de você, ele já se fudeu. O seu parente invejoso, o tempo que ele perde cuidando da sua vida, já é a punição que ele tem, porque a vida dele é uma bosta, porque a vida dele é uma merda. E o oposto também é verdadeiro. Jegue, para de stalkear sua ex, vai resolver sua vida, jegue. Perdoa sua ex, não é porque você é bonzinho, perdoa pra você seguir com a sua vida, para de stalkear sua ex na rede social, jegue. Vai cuidar da sua vida, vai estudar, vai trabalhar... Vai juntar dinheiro, porque vingança é sucesso pessoal, asno. Você tem que mostrar para as pessoas que você veio, que você é melhor. Eu sou o melhor. Você venceu. E não tentar vencer no grito,
na baixaria, na ameaça. Isso não resolve nada, seu asno. Acorda. Então é o seguinte, deixa o adversário fazer o teatro dele. Você já cuidou da sua reputação, tá tudo certo, tá tudo legal? Deixa ele fazer a palhaçada dele, porque você já tá resolvendo o seu. Depois você vai calar a boca de todo mundo. André Nogueira, exatamente, porque ele está focando energia, tempo e esforço em algo que não vai render fruto. Então quem perde é a própria pessoa que se esforçou para te fazer mal. Eu vivi isso na prática. Eu, Hernani, vivi isso na prática. Depois que o cara vira advogado, ele cala conceitualmente e juridicamente a boca da pessoa. Concordo. Acabou. Acabou. Hernani Luvinha, Uga Buga, vou ganhar dinheiro só para poder mostrar para outros luvas. Não digo dinheiro, viu, galinha? Eu digo de sucesso pessoal. Eu digo de sucesso pessoal. Valeu, Guilherme Lucani, obrigado pelos 10 reais. Boa noite, Hernani. Vejo esse livro como um alerta para você ver e se proteger dessas estratégias. Ok. Você também pode ler esse livro aqui e entender como eu vou me defender. Ok. Concordo com você. Deixa o inimigo agir para ganhar, para comprovar a fraude. Então, o 8, concordamos plenamente. Lei 9. Vença por suas atitudes, não discuta. Qualquer triunfo momentâneo que você tenha alcançado discutindo é, na verdade, uma vitória de pirro. O ressentimento e a má vontade que você desperta são mais fortes e permanentes do que qualquer mudança momentânea de opinião. É muito mais eficaz fazer os outros concordarem com você por suas atitudes sem dizer uma palavra. Demonstre, não explique. Nossa, esse aqui ficou meio difícil. Vamos de novo lá, ouvintes. Vença por suas atitudes e não discuta. Qualquer triunfo momentâneo que você tenha alcançado discutindo é, na verdade, uma vitória de pirro. O ressentimento e a má vontade que você desperta são mais fortes e permanentes do que qualquer mudança momentânea de opinião. Concordo. É muito mais eficaz fazer os outros concordarem com você nas atitudes sem dizer uma palavra. Demonstre, não explique. Concordo. Ó, eu sou muito chucro. Eu peço desculpa aos ouvintes, eu sou muito chucro. Mas é o seguinte, eu sou muito chucro. Eu vou dar um exemplo meu, assim, chucrão. O Corinthians, a vida inteira nego zoou que aquele mundial que... É, aqui entre nós, aqui, o Mundial de 2000 foi um Mundial de 1,99, aqui entre eu e vocês. Então o nego zombava dos corintianos, que corintiano não tem, não tinha Libertadores, e tinha um Mundial de 1,99. O que que calou a boca de todo mundo? O que que calou a boca das pessoas? O Corinthians foi lá, ganhou Libertadores, ganhou o Mundial, calou a boca. Foi lá e ganhou na raça e sem migué. Pronto, acabou. Acabou a graça. Ó, é um exemplo chucro. Tô usando um exemplo chucrão com vocês. Até peço desculpa aí. Mas é o seguinte. Calou a boca do pessoal, não calou? Foi lá, ganhou o Libertadores, ganhou o Mundial. Pronto, calou a boca. Agora é o seguinte. Agora ninguém pode falar mais. O mesmo se aplica na vida. Você vai ficar lá discutindo? Ganhou, não ganhou, ganhou, não ganhou? Você vai lá e ganha. Quando você ganha... Ouvinte, eu tenho experiência prática nisso. Isso é muito interessante. Quando você... Isso eu tô falando pela minha experiência, é prática na vida. Ouvinte, ninguém, nada ganha mais um debate do que a realidade. Aí você ganha de todo mundo, rapaziada. Pô, rapaziada, eu queria que vocês vissem as coisas que eu vi na minha vida. Ô, rapaziada, que adianta você ficar discutindo se você tem ou não tem? Sabe o que resolve, ouvinte? O mundo é puto pra caralho. Isso, o mundo é cruel, mas é isso mesmo, ouvinte. Sabe o que resolve? É quando você aparece lá e tá aqui, ó. Você não fica lá discutindo. Você não fica lá discutindo. Eu posso um dia, se eu quiser. Eu posso um dia, se eu quiser. Se um dia eu quiser ter uma casa... Você não tem que ficar discutindo, não, ouvinte. Ouvinte, você tem que ir lá. É o seguinte. Fica. Vai lá. Pá. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Pá. O Palmeiras é um exemplo disso, Nil. O Palmeiras é um exemplo disso. O palmeirense, coitado, fica discutindo por horas no bar... Se o Palmeiras tem ou não tem Mundial. O que que cala a boca de todo mundo, Nil? O Palmeiras ir lá e ganhar. Pá! Aí calou a boca. Ninguém mais vai discutir. Ninguém mais vai discutir. Palmeiras não tem Mundial. Palmeiras não tem Mundial. Cala a boca de todo mundo. Exemplo, Hernani. Foi mais eficiente a evolução pessoal que você fez desde o início do programa que todo argumento que você usou para tentar ajudar os Jorge. Concordo. O que que ia adiantar se eu tentasse ajudar algum ouvinte e minha vida fosse uma zona, eu fosse um nóia cheirador nojento,
e a minha vida fosse uma merda. O que, que adiantar? Ninguém ia dar uma foda, malandro. Ninguém ia dar uma foda pra mim. O que, que adiantar, cara? O que, que ia adiantar? Eu não ia conseguir nada. A primeira coisa que você faz quando você ajuda um cara que é rico como Mori é tentar mostrar pra ele o seguinte: existe vida fora do quarto. Que eu ia explicar pro cara que tem vida fora do quarto se eu não saísse do meu quarto, se eu não trabalhasse, se eu não saísse pra rua, se eu não resolvesse problema? Ninguém ia dar uma foda pra mim. Valeu, Diogo, obrigado pelos 5 reais. Ô pai, vai lá no site da FIFA, Coringão tem 2 mundial, luvinha. Exatamente. Vai lá no site da FIFA, tem 2 mundial. Então, quando você faz isso, você cala a boca de todo mundo. Oi, isso é cruel. Isso aí é cruel, mas a vida é assim. E vocês querem mais uma crueldade? Vou dropar mais uma crueldade pra vocês. Sabe o que cala a boca de pai e mãe? Grana no bolso. Sério mesmo, quando você fica falando assim: mãe, eu tô fazendo um negócio que no futuro eu vou ter dinheiro. Não, depende. Atenção, varia. Varia de pai e mãe. Depende. Tem pai e mãe que é puro amor, que acredita em você. Mas, no geral, pai com a mãe fica sempre desconfiado. Ô pai, no futuro eu vou ganhar dinheiro. Tô estudando um negócio aqui que no futuro eu vou ter dinheiro. Ô mãe, no futuro... Sabe o que resolve? É quando você fecha o bico, você ganha dinheiro. Aí um dia sua mãe chega na sua casa e você chega lá e você tem alguma coisa. Você chegou lá, sua mãe chega na sua casa, tá toda mobiliada. Aí você cala a boca de todo mundo. O capitalista da Silva que tá aí, ele passou por isso. Como o trabalho do capitalista da Silva é virtual, a mãe dele demorou pra acreditar nele. Hoje, a mãe dele sabe que ele ganha dinheiro. Tá aí no chat pra vocês. É isso. Aí acabou, cara. Eu fiz essa viagem pro Chile com poucas pessoas sabendo. Alguns só viram por rede social e outras pessoas que foram comigo. Quando assustaram, eu já estava lá. Exatamente. Quando a gente ia pros campeonatos, todo mundo falava que Muay Thai era melhor que Kick. Quando a gente saía de lá, depois de surrar os caras, ninguém falava nada. Lógico, é isso. Prazer, essa é a vida, Vince. É cruel, esse livro é cruel, mas é real. Concordamos. Ah não, tô falando de coisa boa. OnlyFans não, né, o Márcio? Tô falando de coisa boa, pô. Lei 11. Aprenda a manter as pessoas dependentes de você. Então, esse aqui eu concordo. Eu faço isso na minha vida. Para manter a sua dependência, você deve sempre ser necessário e querido. Concordo. Quanto mais depende de você, mais liberdade você terá. Concordo. Mais ou menos. Concordo mais ou menos. Quanto mais depende de você, mais liberdade você terá. Porque depois você não tem sossego. Isso aqui é uma pica, hein? Quanto mais depende de você, mais vão na sua casa pedir favor e benefício. Tem esse fator também. Faça com que as pessoas dependam de você para serem felizes e prósperas. E você não terá mais nada o que temer. Não lhes ensine o bastante a ponto de poderem se virar sem você. Caralho, ruim pra burro. Caralho, Vince. Esse livro aqui é ruim, cara. Puta que pariu, que cara ruim do boneca. Para manter sua independência, você deve ser sempre necessário e querido. Quanto mais dependerem de você, mais liberdade você terá. Faça com que as pessoas dependam de você para serem felizes e prósperas. E você não terá nada o que temer. Não lhes ensine o bastante a ponto de poderem se virar sem você. Caralho, gente. Liberdade para fazer o que quiser porque dependem de você. Ok. No livro do Luiz Gonzaga, ele chega a quebrar o violão do filho, pois não queria que ele fosse artista. Anos depois, ambos fizeram um show juntos, visto que o Gonzaguinha ficou bastante famoso. Pois é. Mais famoso até que o pai, talvez. Talvez. Meu benefício. Não concordo, quero ficar sozinho e não quero que dependam de mim. Esse livro está meio egocêntrico. Mas aí, Xoxon, eu vou te falar o seguinte: você não quer que dependam de você porque você não quer ter poder. Tem esse ponto também. Você não quer ter poder. Quem quer ter poder tem que fazer que as pessoas dependam dele. Você concorda, Xoxon, que numa família, se você sustenta sua mãe e seu pai, eles dependem de você? Eles dependem de você. Beleza, eu vou voltar pra Leis 10 aqui. Numa família, se você sustenta uma pessoa, a pessoa depende de você. Minha mãe não acreditava em mim. Fiz faculdade de ADS à distância sem contar a ninguém. Cursos à parte, depois que consegui trabalho remoto no exterior, passei a ganhar bem. Aí passou a acreditar. Exato.
Não ensine a pescar o peixe. Lucre pegando o peixe sempre. Cara, esse empresário que eu te falei que tem 4 empresas, ele usou exatamente esse exemplo. Ele falou assim: eu não ensino ninguém a pescar. Eu faço a pessoa pescar um monte de peixe e dou um peixinho pra ela. E ela fica feliz e me agradece. E ainda me chama pra ser padrinho do filho dela. Caralho. Ele falou isso pra mim, cara. A família inteira do meu chefe depende dele, mas eu tenho a opinião que se ele perdesse toda a grana, todo mundo ia virar as costas pra ele, certeza. Ô, Costela, vem pra cá. Vem, filho. Não. 48 leis do poder. Lata pra atrapalhar a live. Menino feio. Tá, esse aqui é foda. Valeu, Diogo, obrigado por R$2. Pessoas que nem Maquiavel são muito maquiavélicas. Exatamente. É, esse aqui ele é cruel. Tá, vocês concordam com essa afirmação? Se uma pessoa quer ter poder, ele precisa que as outras pessoas dependam dele? Concordam, sim ou não? Eu concordo. É isso. Eu concordo. Eu acho que ele tá certo, na minha opinião. Se você quer ter poder, não estamos falando assim, se você quer ser uma pessoa bondosa, não estamos falando se você quer ser uma pessoa generosa, estamos dizendo assim, se você quer ter poder, você precisa que as pessoas dependam de você. Porque eu vou dizer o seguinte, ouvintes, você não tem poder, ouvintes, agora essa afirmação é foda. Você não tem poder se as pessoas estão cagando e andando pra você. Você não tem poder nenhum. Que poder de barganha você tem num relacionamento? Se você fala pra mulher, estou indo embora, e ela fala: falou, deixa a chave lá na portaria, por favor. Nenhum. Que poder você tem se uma pessoa simplesmente pode cagar e andar pra sua opinião? Você não tem poder nenhum. Vocês concordam comigo? Ninguém vai ligar pra você. É isso. Então, eu concordo com a afirmação. O livro... Então, Xoxói, mas o livro não propõe que você tem, é pra você ser amado. O livro não diz que é pra você ser bonzinho. O livro diz que é pra você ter poder. Pra você ter poder, você precisa que as pessoas dependam de você. É isso. É isso. Eu concordo, mas qualquer coisa manda pesquisar no Google. Bom, ouvintes, esse é o 11. Concordamos. Vamos para o 10. Eu pulei o 10 sem querer, tá? Infelizmente, o Fox City PDF Reader travou. Na sua cara, ouvinte! Na sua carinha, ouvintes. Travou, ouvinte. O PDF Reader mostrou o dedo do meio pra nós e falou assim: você quer poder? Vou te mostrar o que é poder. Você não pode ler. O PDF Reader falou isso pra gente. Tá vendo, ouvintes? Lei 10. O contágio. Evite o infeliz e azarado. A miséria alheia pode matar você. Estados emocionais são tão contagiosos quanto doenças. Você pode achar que está ajudando o homem que se afoga, mas só está precipitando o seu próprio desastre. Os infelizes às vezes provocam a própria infelicidade, vão provocar a sua também. Associe-se, ao contrário, aos felizes e afortunados. Ah, isso aqui a gente já falou várias vezes aqui na live. É foda, cara. Falar pra vocês, ouvintes, se afastar dos seus amigos ruins, eu acho cruel, mas é. Cara, é isso, ouvintes. É cruel, mas é isso. Eu concordo. É cruel pra caralho, mas é isso. Você vai andar com cheirador? Você vai andar com um cara que só fala de derrota? É isso, cara. É isso. É. É triste, mas é isso. O seu ouvinte vai ficar... Você ouvinte vai ficar do lado de cara que só fala de derrota? O cara só fala de derrota. É isso, cara. Seu ouvinte vai ficar do lado de um cara que só fala de coisa ruim? Só fala de desastre? Não tem condição, cara. Então é isso mesmo, ouvinte. É amargo, mas é isso. O ouvinte é infeliz e azarado. Ah, é nada. Tinha uns ouvintes aqui que era muito xarope. Esses eu botei pra fora.
O cara vinha pra toda hora falar a tristeza do não sei o que lá, isso aí eu botei pra fora. Agora, a maioria dos ouvintes aqui são pra frente, a maioria é. Tem uns ouvintes que finge que é derrotado, tipo o Beijo Pardinho. O Beijo Pardinho fica mentindo que ele é AV. Nunca abraçou uma mulher, mentira. Se eu quiser espranar o Pardinho, eu esprano na hora que eu quiser. Vocês ficam acreditando nessas historinhas. O Cebolinha falando: eu tenho 30 anos, nunca beijei uma mulher. Gente, o pai do Cebolinha é pai. Ele tem filho, gente. Vocês ficam acreditando nessas bobeiras, gente. Acorda, ouvinte. Acorda, ouvinte. Puta que pariu, ouvinte. Acorda pra vida, gente. Nossa senhora. Aí vem o ouvinte, todo cheio da razão. Tá vendo? Ah lá, ó. O cara tem 30 anos e nunca beijou. Que nunca beijou, ouvinte? Ele é pai. Eu conheci a criança, gente. Para de ser bobo, gente. Ah, meu Deus do céu. Cada historinha que eu tenho que escutar, hein? Pra que isso? Não sei, Matias. Não sei. Porque você não viu o Senna falando? O Senna falou: nunca fui amado por uma mulher, gente. O Senna quase casou. Ah, meu Deus do céu, gente. Puta que pariu. Cada historinha. Igual o Toby, que o Michael dizia que era virgem, mas era pai. Exatamente. Inclusive, eu adoro quando o Michael fica batendo, xingando o Toby. É muito bom. Lei 12. Então, concordamos. Lei 12. Use a honestidade e a generosidade seletiva para desarmar a sua vítima. Um gesto sincero e honesto encobrirá dezenas de outros desonestos. Até as pessoas mais desconfiadas abaixam a guarda diante de atitudes francas e generosas, uma vez que sua honestidade seletiva as desarma. Você pode enganá-las e manipulá-las à vontade. Um presente oportuno, um cavalo de Troia, será igualmente útil. Isso aqui é foda. Ouvinte, toma cuidado quando a pessoa vem te dar uma coisa de graça. Ele pode chegar e só te dar uma coisa de graça e você só aceitar e ir embora. Pode acontecer. Mas muitas das vezes, esse de graça vai sair caro. Um cara chegar e falar pra você assim: ó, patrão, eu vou só capinar a frente aqui da sua casa, você deixa? Quando ele terminou de capinar, ele não terminou de capinar? Não vai estar cheio de terra, cheio de mato? Ele vai pedir pra dar uma vassourada. A vassourada é 15 reais. É só um exemplo aqui, tô dando um exemplo bobo pra vocês. A vassourada é 15 reais. Mas varreu, mas não lavou. A lavada é mais 30. Aí lavou a frente da sua casa. Ô, patrão, mas agora que capinou aqui capinou aqui na frente, você vai deixar aqui com essa tinta mal pintada? A frente tá feia, vamos pintar. Não vou dizer a pintada, a pintura mais 300. Então tem que tomar cuidado, porque isso aqui, e você pode usar isso em seu favor. E você pode e deve usar isso em seu favor. Então, um gesto sincero e honesto, mas é honesto, não é maldoso. Conta como propósito de emprego, com certeza. Com certeza, Zeca Bundão. Com certeza. Ô, Zeca Bundão, eu sou criticado aqui na live porque eu disse pros ouvintes chegarem pra pedir um emprego sem... não é qualquer situação. Em determinados momentos, em determinadas situações, compensa, em algumas situações, você chegar e falar assim: ô, patrão, deixa eu trampar pra você uma semana aí, não precisa pagar nada, só pra eu aprender. Ô, cara, é o seguinte... Sim, ô Lucas Felipe, sim, já caí várias vezes nisso. Ouvinte, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Escuta. Você tá parado, você não tem trampo, você não tem nada pra fazer, você já entregou o currículo, tá uma merda. Chega num lugar e fala assim: ó, deixa eu vou trampar aí pra você, só pra aprender. Eu vou só pra aprender, não precisa pagar nada. Eu vou limpo aqui, eu cuido daqui e eu vou aprender o trampo. Só uma pergunta pra vocês, seja sincero. Se amanhã o patrão tiver que contratar alguém, ele vai contratar um aleatório da rua ou vai contratar você que ele já sabe que tem caráter, que presta, que sabe o serviço? É lógico que vai dar lugar pra você, gente. Só que isso não é pra todos os casos. Eu sei que tem casos que não dá, né? Lógico, trabalhar de graça ninguém aguenta. Isso eu diria assim pra um menino de 17 anos que tá começando a vida. Você não tem experiência de nada? Você precisa de experiência, não precisa? Como é que você vai trabalhar? Então é só a cabecinha, já falei muito isso, exatamente. Né? Já entrou a cabecinha, vai o corpo inteiro. Então, são casos e casos, né? É lógico, são casos e casos. Eu consegui um trabalho pedindo de porta em porta. Fui fazer exame médico hoje e, se Deus quiser, segunda eu começo. Parabéns. Nesse não confio, não, com todo respeito. Beleza. Eu diria o seguinte, que
a cortesia, você consegue muitas coisas. Cortesia da forma certa. Não é pra você chegar e oferecer pra qualquer um, porque aí vira zona. Aí não. Mas você chegar na cortesia, muitas vezes, você ganha muita coisa. Muita coisa. Não, a RH já é outro ponto, Orlando. RH, aí já é outra coisa. Eu tô falando de empresa pequena, é outra coisa, Orlando. Tô falando onde você conversa direto com o dono do negócio, entendeu? E se eu tenho mais de 35 e nunca trabalhei? Pois é, então isso aí vai servir pra você. Você vai ter que aprender alguma coisa, filho. Teve um rapaz que fez isso pra mim e eu coloquei ele pra trabalhar. E agora está em outra coisa já. O moleque voou rápido, mas chegou sem nada e sem nenhuma experiência. Exatamente. Tá aí, ó. Pra quem achar que eu tô mentindo, o capitalista da Silva é empresário. Tá aí, ó. Ele não deixa eu mentir. O cara chega e fala o seguinte: eu não tenho experiência, cara. Eu tenho que aprender um serviço. Eu trabalho pra você de graça. Então ele vai, você vai e faz uma cortesia. E essa cortesia é retribuída. São casos e casos. Saiba usar no momento certo. Vamos pensar em outra coisa que não seja trabalho? Vamos pensar aqui em outro caso? Um gesto sincero e honesto encobrirá dezenas de outros desonestos. Se todo mundo é filho da puta e você é correto, você vai estar acima dos filhos da puta. Você pode cobrar mais. Você pode selecionar cliente, porque você é muito honesto, você é muito correto e você entrega tudo. Então é o seguinte, você tem moral pra falar, né? Vocês concordam comigo? Você é muito honesto. Cara, não tem reclamação do seu serviço. Eu seleciono o cliente que eu vou querer. Esse cliente eu não quero. É isso. Então essa aqui concordamos. Já trabalhei de graça pro meu concorrente no passado, famoso estágio, concordo. Eu também. Não concorrente, eu já trabalhei de graça várias vezes estágio. Várias vezes não, acho que foi 3. Ao pedir, lei 13, ao pedir ajuda, apele para o egoísmo das pessoas, jamais para sua misericórdia ou gratidão. Ao pedir ajuda, apele para o egoísmo das pessoas, jamais para sua misericórdia ou gratidão. Se você precisar pedir ajuda a um aliado, não se preocupe em lembrar a ele a sua assistência e boas ações no passado. Ele encontrará um meio de ignorar você. Em vez disso, revele algo na sua solicitação ou na sua aliança com ele que o vá beneficiar. E exagere na ênfase. Ele reagirá entusiasmado se vir que pode lucrar alguma coisa com isto. Vamos de novo, ouvintes? Vamos de novo? Se precisar pedir ajuda a um aliado, não se preocupe em lembrar a ele a sua assistência e boas ações no passado. Não se preocupe. Ele encontrará um meio de ignorar você. Concordo. Na hora que a casa cai, todo mundo finge que não te conhece. Eu passei por isso. Cara, ouvinte, vocês não têm a ideia da frieza que as pessoas têm quando a merda acontece. Nego finge que não te conhece, cara. Nego olha na sua cara e atravessa a rua. Ouvintes, eu tenho uma... Ouvintes, escuta essa daqui. Ô, esse livro aqui é bom pra caralho, ouvintes. Escuta essa daqui, ouvintes. Eu tenho uma parente que perdeu tudo. E ela era milionária. Ouvintes, sem sacanagem. Ouvintes, quando ela era tão rica que os vereadores e o prefeito levavam as crianças pra brincarem com a filha dela. Eles brincavam juntos. Cara... Depois que ela perdeu tudo, sem sacanagem, o nego atravessava a rua para não passar na frente dela. Tanto é que uma das críticas foi, falou assim, ó, ela lambeu tanto o fulano, cadê ele aí na sua casa? E nunca mais nem visitaram, nem um telefonema, ouvinte. Pô, o ser humano é filho da puta demais, ouvinte. Ouvinte, o ser humano é muito filho da puta, cara. Nem um telefonema, você tá bem, você tá vivo? Cara, nego finge que não conhece. Cara, como é que você pode ter ido na casa da pessoa, almoçado, passado o dia, e amanhã eu te vejo na rua e eu finjo que eu não te conheço, cara? Vai tomar no cu, ouvintes. Vai tomar no cu, ouvintes. Lei 10, não se misture com azarados. Caralho, me mogou. Cara, nego é muito filho da puta demais, ouvintes. Ô, o mundo é cão demais, rapaziada. Oh, o mundo é cão demais, rapaziada.
Nossa senhora, mamãe me acuda. Voltando lá, se precisar pedir ajuda a um aliado, não se preocupe em lembrar a ele sua assistência e boas ações do passado. Ele encontrará um meio de ignorar você. Em vez disso, revele algo na sua solicitação ou na sua aliança com ele que o vá beneficiar e exagere na ênfase. Ele reagirá entusiasmado se vir que você que pode lucrar alguma coisa com isto. Então, ouvintes, ele tem que deixar alguma. Você tem que dar motivos para ele querer te defender, para ele te ajudar. Vamos usar nossos exemplos chucros? Posso usar meu exemplo chucrinho? Ó, atenção, ouvintes, peço desculpa aos ouvintes. Vou usar meu exemplo chucrinho. Vamos falar de Nando Moura? Nando Moura é o seguinte, ouvintes. Quando ele vê que a pessoa que tá levando paulada tem alguma coisa a beneficiar ele, ele muda a opinião dele assim, ó. A opinião dele é totalmente seletiva. Então, quando foi o Chief Xbox Mil Grau que levou paulada, o Chief não tinha nada, nada pra oferecer pra ele. Aí ele foi e se juntou pra dar porrada. Não, ele nem deu porrada, mas ele deixou se fuder. Quando foi o Monark que fez algo que é muito pior do que o Chief, o Neymar. O Monark não falou aquilo que o pessoal acha que ele falou. Mas o Monark tinha muito a dar. Por quê? Porque o Monark estava no hype máximo. Negativo, mas estava no hype. Ele poderia devolver. Aí ele foi e defendeu. Como que em um caso ele pode atacar e no outro ele criticar? E ele defender? Como pode, ouvintes? Vocês estão entendendo, ouvintes? Ouvinte, lava o ouvido aí. Como que ele pode aqui ele falar que ele é contra e aqui ele falar que é a favor, sendo que esse daqui foi muito pior? Porque se for pensar, se formos usar essa lógica, o Tiff jamais tocou em assunto daquilo lá que você sabe do que é. O Monark fez. E ele foi lá e defendeu. Olha que interessante. Então, o que ele quer dizer? Que quando uma pessoa... quando você tá numa merda, a pessoa, pra te defender, infelizmente o mundo é assim, ela tem que ver que ela tem benefícios em te defender e não contar com a gratidão. Mas, vírgula, atenção, ouvintes. Gratidão pode acontecer? Pode. Gratidão pode acontecer? Pode. Mas, segundo ele, para que você tenha poder, a pessoa não tem que te ajudar por gratidão. Então, ouvintes, não fique pedindo piedade. Piedade. Não. A pessoa tem que sentir que te ajudando, ela tem coisa a ganhar com isso. Valeu, Livre Circulação. Um abraço, Livre Circulação. Obrigado pelos R$5. Casta alta. Hoje eu também estou impressionado. Hoje a casta está muito alta, ouvintes. Então, ouvintes, é o seguinte. Então, gente, ô rapaziada, a pessoa tem que te ajudar porque ela... É infelizmente isso. Eu falo com tristeza pra vocês. Ela tem que sentir. Usem isso na situação, na vida de vocês. Ela tem que sentir que ela te ajudando, ela tem alguma coisa a ganhar com isto. O famoso, como disse o Xavier, o famoso, quero o meu benefício. Vamos pensar nisso em outro caso aqui. Vamos pensar em um outro caso aqui. Ah, vou usar um caso cruel, hein? Ó, oh, rapaziada, agora vocês vão... Atenção, ouvintes. Quem é sensível agora vai chorar. Ouvintes, eu passei isso na minha vida. É o seguinte, você ajuda uma mulher, a filha da puta, você ajuda ela, resolve a vida dela. Cara, não acha que a mulher vai ficar com você só pelo que você fez por ela. Ela pode ter gratidão, tudo bem, mas ela não te dá por dó. Nossa, tô com dó do meu maridinho, ele me ajudou tanto, vou dar pra ele. Mentira. Cara, o mundo é cruel. O mundo é cruel, ouvintes. Ela tem que o seguinte, ela tem que ver em você um exemplo de homem, ela tem que ver em você um exemplo de companheiro, ela tem que ver em você, ela tem que sentir tesão em você, ela tem que sentir que você é disputado, ela tem que sentir admiração, a palavra-chave, admiração em você. Ouvinte, não pensa que você vai ajudar a mulher. Tô falando sério, lava o ouvido aí e guarda isso pra você. Não acha que você, porque ajudou a mulher, tirou ela da favela, que ela vai ficar com você por causa disso. Não vai. E eu vou até falar mais pra vocês. Agora eu vou ser mais brutal ainda. E eu vou ser chamado de feminista. Ela não tem obrigação de ficar, ouvintes. É uma merda. Eu também, ouvintes, atenção.
Antes de vocês me criticar, eu passei por isso. Atenção, eu passei por isso. Ela não tem obrigação. Você tirou da favela porque você quis, malandro. Você deu um emprego pra ela porque você quis. Você arrumou a vida dela porque você quis. Agora você vai querer que ela sinta dózinha de você e dê pra você? Você fez porque você quis. O mundo é assim, cara. Eu não tô aqui pra contar mentira pra vocês. O mundo é assim, ué. Vocês vão dizer pra mim que ela é obrigada a fazer? Não é, ué. Ela tem que chupar o seu pau porque você... Não, ué. Você fez porque você quis. Então é o seguinte, ouvintes. É o seguinte. Você tem que ajudar a sua companheira, mas se ajudando na frente. Mantenha o corpo legal. Seja atraente. Cuide do seu futuro. Cuide da sua vida. Não ache que eu vou ajudar a minha esposa. Ah, quer mais uma? Agora eu vou, ouvinte, agora eu vou pegar caco de vidro e passar. E ó. Quem lembra a história do gari? Ouvinte, escuta essa daqui. Essa aqui é foda. Olha aqui. O gari, história real, que foi até noticiada. O gari morava numa barraca na rua. Uma paraibinha apaixonou... Não, que gari? Que gari? Catador de reciclagem. Presta atenção. Um catador de reciclagem morava numa barraquinha na rua. Uma paraibinha apaixonou nele e foi morar na barraca na rua. Certo? Certo. Ouvintes, o catador de reciclagem um dia achou livros de concurso. O Henrique sabe que eu não tô mentindo. O Henrique tá no chat aí, não sabe que eu não tô mentindo. O catador de reciclagem achou um dia livros de concurso e levou pra ela. E falou, bem, estuda pra você entrar na PM. A mulher estudou os livrinho da Objetivo que ele achou na reciclagem. Ela estudou os livros que ele pegou da reciclagem do Objetivo, estudou, gabaritou e passou na PM. Ouvintes, quando ela entrou na PM, ela deu a bola. Olha que sacanagem, cara. Isso aí ia ser ruim. Isso ia ser muito filho da puta. Mas é o seguinte, ouvintes. Ela deu o pé na bunda dele e ficou com um coronel lá de dentro da PM. Esse é o mundo que você vive, malandro. Ela não vai. O que ele tinha que ter feito? Eu vou adiantar o seu lado, mas vou adiantar o meu também. Cara, uma mulher que passou na PM não vai querer ficar com um catador de papelão. Esse é o mundo que você vive. A mesma coisa do Ricardo O'Hara. Este é o mundo que você vive. Um abraço. Boa noite. Se quiser chorar, é um direito seu. Eu escolho aprender a viver. Este é o mundo que você vive. É o seguinte, ele tinha que ter resolvido a vida dele junto com a dela. Junto com a dela. Ele deixou ela aí na frente, perdeu ela. É uma merda? É uma merda. É injusto? Pra caralho. Ela é filha da puta? Pra caralho. Ela foi criticada em rede social. Tô me preparando já, só que eu não ajudei ninguém. Aí, ó. É, Cassiano. Seu problema é com os gambé. Os gambé não aguentam você, Cassiano. Não, eu não concordo com você não, sequelado. Porque se você quer ficar com a mulher, você vai ter que ajudar ela. Só que você tem que ajudar ela se ajudando. Esse é meu ponto. Ô, rapaziada, não adianta você, ouvinte, querer ter uma mulher e você descuidar do seu corpo e ficar com 300 quilos, cara. Nenhuma mulher vai sentir tesão em você, cara. Ela não vai ficar dando pra você por dó, cara. É, a vida é essa, ouvinte. Rapaziada, é esse o mundo. É isso, cara. Se você quiser aceitar, aceita. Não quiser também, a amizade vai seguir a mesma. É isso, cara. É isso, cara. Errado. Ele tinha que resolver só a vida dele e ela que se foda. Se os dois subissem, ele largaria ele do mesmo jeito. Olha, Rocha, aí já acho uma afirmação meio forte. Não sei. Minha resposta pro Rocha, não sei. Aí também, ô Rocha, se a gente for ficar discutindo aqui, se minha avó tivesse duas rodas e um guidon, ela seria uma bicicleta. Aí eu não sei.
Agora, eu tô te afirmando, Rocha. Ele errou em ela ir pra frente e ele ficar. Ela foi pra frente e ele ficou pra fora. Foi isso. Aí ela, como pedido de desculpas, ela disse que ela deu um dinheiro pra ele. Bom, como pedido de desculpas, ela tipo pagou como se fosse... entendeu? Deu um dinheiro pra ele, como pedido de desculpas, porque ela foi atacada em rede social. É isso. Essa é a realidade nua e crua. É melhor aceitar e se adaptar. Exato. E eu penso que não tenha raiva do jogador. Tenha raiva do jogo e aprenda a jogar ele. Eu penso isso. Lembra daquilo que eu falei? Livro é como Lego. Junta isso com o ensinamento de pessoas sempre precisarem de você. Concordo. Que as pessoas precisem de você e não o contrário. Concordo. E que você não fique, Sérgio Lima e ouvintes, que você não fique contando com a benevolência das pessoas. Teve um conhecido meu que não tinha grana nem pra comer direito, mas comprava televisão pra mulher e os caras não se ajudam também. Concordo, Bia Ciotti. E o oposto também é verdadeiro. Tem mulher que... Eu já vi mulher que levantou a vida do cara. O Whindersson Nunes. Pra mim, o caso do Whindersson Nunes é um caso muito forte de otário. Na minha opinião. Ouvintes, o Whindersson Nunes, quando tava na merda... Puxem fotos antigas aí. Tinha uma paraibinha, pobrezinha, que namorava ele. Ele ficou rico, largou dela pra querer arrumar aquela loira. Aquela loira fez ele comer o pão que o diabo amassou. Gente... Eu nunca mais vou esquecer, o Whindersson Nunes estava dentro de casa com depressão. Ele não saía de casa com depressão. A mulher dele estava em cima de um trio elétrico, cheia de faixa, amarrada, e dançando e mostrando o cu num trio elétrico. E o Whindersson estava trancado em casa com depressão. Por que que ele não ficou com a pobrezinha, humildezinha? Porque é trouxa. Porque não, que ele quis brincar de ser da elite. Para brincar de ser da elite, toma aqui, ó. Hernani, não existe amor ou amor verdadeiro, também é baseado no interesse. Eu diria que o amor, ele vem da admiração, Zirbe. A mulher tem que admirar o homem. Isso com todo mundo que eu conversei, desde Red Pill até pessoa do dia a dia, admiração. Se a mulher não te admirar mais, o amor acaba. Entenda como você quiser. Se você quiser entender isso como interesse, pode ser. Entenda como você quiser. Por que a mulher às vezes ama um nóia, um vagabundo, um ordinário, um marginal? É porque ele é um vencedor? Não, é porque ela admira ele. Ou porque ele mete medo, ou porque ele é muito brabo, ou porque ele pilota a moto e ele é muito foda. O amor depende da mulher admirar o homem. Entenda como você quiser. Se você quiser entender isso como interesse, entenda como interesse. Sua interpretação, fique à vontade. O ponto é, guardem isso. Isso é fundamental para vocês. Tem que haver a necessidade da admiração. Admiração vem junto com respeito, né, Luca? Eu entendo assim. Eu, Hernani, entendo assim. Admiração e respeito. Não tem como você admirar uma pessoa que você desrespeita, concorda? Você não admira uma pessoa que você trata igual um lixo. Então, admiração é a necessidade de manter. É assim que eu entendo a coisa, entendeu? Em todos esses anos de estudo, tudo, o que eu entendi é isso, é a admiração. Às vezes você olha uma mulher e fala assim, cara, como é que essa mulher gosta? Gente, vocês já conheceram mulher de presidiário? Eu já conheci, gente. É uma coisa assim, só ela vê. Ela vê uma pessoa que não existe. O fulano é incrível, não sei o que. Cara, é um puta pé de chinelo, fogueteiro de pé de morro, gente. Mas na mente dela, ela admira ele. Porque ela admira o ideal dele. Porque ela admira, esse cara é muito foda. Ele é o brabo, ele me defende. Gente, um puta pé de bosta, que não faz nada. Eu sou... Ouvintes, sabe quando... Já aconteceu você olhar pra uma mulher e falar assim, cara, você não fala, mas você pensa, eu sou muito melhor que esse cara. Eu sou anos luz melhor que esse cara. Eu tenho mais dinheiro, eu tenho mais condição, eu sou mais inteligente, eu sou mais bonito, eu sou mais gostoso, eu sou mais limpo, eu sou mais higiênico, eu tenho família melhor, eu sou muito melhor que esse cara. Porque depende da admiração. Por isso que se uma mulher vem de uma casta muito baixa, lá ela vem da favela de palafita, tem merda passando na frente da casa dela, é impossível que ela tenha admiração por você que é doutorado. Porque doutorado pra ela não serve pra comer, não serve pra andar de motinha. Ela vai admirar mais o cara que tá cortando giro. Porque
ela não consegue ter admiração pelo o que você é. É esse o ponto, a admiração. Tá bom? Status é relativo, Vitor. Status nesse cenário é quem tá cortando giro. Entendeu? Status lá na academia é quem tem doutorado, exemplo. Então, nesse sentido, né? Ouvintes, eu espero que vocês tenham entendido aí, tá? Vambora. O papo tá muito bom, mas temos que seguir. Um abraço, PJ. Então aqui, 14. Então, a gente tá no 14. 13 concordamos, beleza. Oh, esse livro é bom pra raio, gente. Banque o amigo, haja como espião. Conhecer o seu rival é importantíssimo. Use espiões para colher informações preciosas que o colocarão um passo à frente. Melhor ainda, represente você mesmo o papel de espião. Enquanto sociais, aprenda a sondar. Faça perguntas indiretas para conseguir que as pessoas revelem seus pontos fracos e intenções. Todas as ocasiões são oportunidades de uma ardilosa espionagem. Ok. É cruel, mas eu concordo. Algum ouvinte discorda? Não, o Narcos é sexta-feira, tá, o Marcos? Vulgo hoje à noite, não agora. Algum ouvinte discorda? Você tem que sondar seu inimigo. Você tem que saber o que seu inimigo tá tramando pra você. É isso. Não pode ficar com o inimigo no escuro, tá? Não pode. Inclusive, ele pode armar pra te assassinar, pra te roubar. Não pode ficar assim, ó. Tem que armar. Você tem que estar sempre um passo à frente do inimigo. Então, sim, tem que sondar o inimigo. É isso mesmo, concordo. É isso mesmo, eu concordo. Porra, não fode, caralho. Não seja mal por causa de vadia nenhuma. Ninguém falou isso. Tem um caráter, porra. Papo de otário isso. Tem que ser mal, elas gostam. Não, isso aí eu não concordo também, não. Isso não. É a mesma lógica. Pra comer moé, você tem que cortar um braço. Você vai cortar o braço? Eu não. Então, se pra comer moé eu tiver que cortar giro, fazer essas merda pra rua, eu não faço. Pra mim não serve. Só que aí tem um detalhe. A mulher que se atrair por mim vai ser uma mulher de um nível superior. É isso. Entenda como você quiser. Entendeu? É isso. Uma coisa é analisar, outra é se fazer de amigo. E às vezes eu digo que você tem que fazer de amigo. Às vezes tem. Mas isso não vai contra perdoar o inimigo para não ficar 24 horas pensando nele? Eu diria o seguinte, Obelisque. Perdoar, sim. Não ficar pensando 24 horas, sim, concordo. Agora, Obelisque. Vamos, aqui entre nós aqui. Aqui entre eu e você, Obelisque. Você não tem que saber que se o seu inimigo pode ou não armar amanhã pra você? Te matar? Matar um parente seu? Você não tem que saber se ele tem ou não um cano na casa dele? Aqui entre eu e você, Obelisque. Tira a Bíblia da história, tira outras coisas da história. Eu e você aqui. Você não tem que saber se o inimigo tem ou não um cano na casa dele? Você não tem que saber se o seu inimigo pode estar se armando pra vir matar um familiar seu? Pensa nisso que eu tô te falando. O mundo é puto, cara. Lógico, é. Você não tem que saber se o seu concorrente vai fazer uma jogada histórica e vai te tirar do mercado? Pô, o cara é meu concorrente, mas eu tenho que saber quanto que ele cobra lá. Se eu tô vendendo aqui a 10, ele tá vendendo a 5, ele vai me quebrar, ué. Eu tenho que vender a 5 também, ué. Ou então entrar num acordo aí. Melhora meu marketing, não sei. Então é... São casos e casos, ué. Sua ex, você não tem que saber... Não é sondar, atenção asnos, não é sondar a ex. Não. Mas você não tem que saber se a sua ex pode, de repente, pleitear na justiça uma coisa contra você? Você tem que saber, não tem? Pra você se armar. Armar não, não, atenção, atenção, atenção. Não armar assim, não, não, não. Armar de preparar advogado. Ué. Senão um dia você tá lá, livre, leve, solto, chega a audiência, chega a civil na sua casa pra entregar notificação de audiência. Ué. Lógico, ué. Algum ouvinte discorda disso? Eu acho que não, cara. Eu concordo plenamente, cara. Puta que pariu. Concordo, assina embaixo. Lógico, cara. Lógico. Lei 15. Aniquile totalmente o inimigo. Todos os grandes líderes, desde Moisés, sabem que o inimigo perigoso deve ser esmagado totalmente.
Às vezes eles aprendem isso da maneira mais difícil. Só resta uma só brasa. Se restar uma só brasa, por menor que seja, acabará se transformando numa fogueira. Perde-se mais fazendo concessões do que pela total aniquilação. O inimigo se recuperará e quererá vingança. Esmague-o física e espiritualmente. Tá, essa é pesada. Cara, se vai pro embate, se for o caso, aí você tem que ir até o final. Se é o caso. Se for o caso, você vai ter que ir até o final. Por isso que você, ouvinte, não faça ameaça aos outros. Jamais. Porque se você tiver que ir, você vai ter que ir até o final. Entendeu, ouvinte? Vocês entenderam, ouvinte? Por isso que você, ouvinte, ó, ouvintes, escuta a lição de vida que eu tive que aprender apanhando. Não mande o outro tomar no cu. Não chame o outro de filho da puta. Toma cuidado com o que você fala e não ameace pessoa. Porque se tiver que ir pro embate, você vai ter que ir até o final. Ou algum ouvinte aqui discorda. Você vai ter que ir até o final, ué. Vai até o final. Se tu deixar ele ir, ele pode voltar, lógico, ué. Óbvio. Se você tiver que ir, você vai ter que ir até o final. Portanto, faça tudo possível pra evitar ir até o final. É isso. Se tirou a arma do coldre, vai ter que atirar. Por que, Guilherme Lucani? Por quê? Porque senão a pessoa vai armar pelas suas costas. É isso. Não tem o caso, não tem o que falar. E no caso de quem sofre bullying? Então, pra você se defender, não tô dizendo que você tem que fazer, pelo amor de Deus, não é isso. Mas se você vai pro finalmente no caso dele, você tem que fechar ele de todos os jeitos. Você avisa pra secretaria, você aciona o conselho tutelar, você se defende. Você entendeu? É isso que eu quero dizer, assim. Você tem que fechar ele. Não precisa liquidar o cara. Não é tirar a vida do cara. Você tem que liquidar o cara. É isso. Você tem que liquidar o cara. É o seguinte, eu vou te sentar na justiça. Eu vou... Ó, gente, é cruel falar isso pra vocês. É cruel. Mas é o seguinte. Eu vou te liquidar na justiça. Eu vou criar uma forma que você não vai conseguir ganhar seu pão. E eu vou te fuder da forma que... E se você vier pra cima, você vai levar fumo. Entenda como você quiser. Eu vou liquidar você. Mas só faça isso quando necessário. Não, Henrique Komboshi, para com essa porra aí. Só faça isso quando for necessário. E quando for necessário, liquide o inimigo. Acabe com ele. É isso, cara. Hernani, não foi você que falou que um cara ia matar o outro com barra de ferro e desistiu porque se ele não matasse, morreria depois? Exato, lógico. Óbvio. Ouvinte, você vai... Ouvinte, eu acho que não tem ninguém aqui que é inocente ao ponto de achar que você vai dar uma surra no cara e vai acabar elas por elas. Vocês não são inocentes assim, né? Você acha que você vai dar uma surra no cara? Vai largar ele na rua e acabou? Pensa bem, gente. Usa sua cabeça. E digo mais. Nem matando ele vai acabar a história. Porque um parente vai querer comprar a briga. Por isso, ouvinte, ser da paz não é ser otário. É porque você já sabe que a mãe de um vai chorar. E não vai poder ser a sua mãe. Porque você não vai deixar a sua mãe passar necessidade. Então você vai ter que ir por tudo ou nada. Por isso, ouvintes, que você vai sempre... Lembra que eu falei? Por isso que você vai tomar muito cuidado pra não mandar os outros tomar no cu. Por isso que você vai sempre tentar resolver na boa. Porque se a coisa for pros finalmente, você vai ter que ir até o final. Sinto muito. Eu sinto muito. Essa é a vida real. Concordo, já tive uma situação de aniquilação de um inimigo, armamos para ele, mas ele morreu antes, só que íamos até o fim. Uma vez envolvidos na treta, íamos liquidar a fatura. Neutralizar a ameaça não é necessário matar. Isso mesmo, concordo com você, concordo. Eu gostei da sua frase, viu? Obrigado. Eu gostei da sua frase, ô Shebsville. Ouvintes, eu diria que não é só questão de ir até o finalmente. Eu diria que é isso que ele falou, é aniquilar o adversário. Aniquilar. Isso é foda mesmo. Isso é assim, ó. Ouvinte, você fecha ele na lei. Você fecha ele de outras formas. E você fecha ele. Você tá fechado, filho. Eu te pego daqui, eu te pego daqui, eu te pego daqui. Você tá aniquilado. É assim.
Disse-lhe Jesus, guarde a espada, pois todos os que empunham a espada pela espada morrerão. Pois é. No meu último subemprego no açougue, um baiano lixo tentou jogar BO de serviço pra mim. Eu mandei ele tomar no cu, quase nos matamos no dia. Separaram a gente e tomaram as facas. É foda. Então. Aí eu diria até que você meio que caiu no jogo dele, sabia? Você caiu no jogo dele. Porque aí quando você vai pra cima, você perde a razão. Se você joga e aniquila ele, você fecha ele. Você fecha ele de todo jeito. Não, é Henrique Damasceno, tem que seguir aqui. Bom, ouvintes, concordamos aqui. Ainda no caso de bullying, sair da escola ou do trabalho, no caso, fugir, é uma opção também inteligente? Então, partindo desse princípio, é. Depende, casos e casos. Se você não quer ir pro finalmente, talvez você vai ter que fazer isso. Entendeu? Às vezes você tem que retroceder. Quero comprar essa briga? Você tem que considerar isso. O inimigo nem sempre é alguém de fora. Às vezes o inimigo está dentro da cabeça. Ok. Mas aí não se enquadra nesse caso, né? Lei 16. Use a ausência para aumentar o respeito e a honra. Circulação em excesso faz os preços caírem. Quanto mais você é visto e escutado, mais comum vai parecer. Concordo. Se você já se estabeleceu em um grupo, afaste temporariamente e se tornará uma figura mais comentada. Concordo. Até mais admirada. Você deve saber quando se afastar, crie valor com a escassez. Concordo plenamente. Assina embaixo. Ouvinte, cara que fica toda hora contando piada, cara que fica toda hora bancando um engraçadão, toda hora falando... Você perde o seu valor. Vocês já notaram isso? Vocês já notaram isso, ouvinte? Você perde o valor. Ouvinte, quando você fala, a pessoa tem que achar que o que você diz é a coisa mais importante que tem. Quando você... Ouvinte, quando você fala, você tem que ser escutado. O nego tem que falar assim, pô, isso é muito importante. Quando você dá uma opinião, o nego tem que parar e escutar. Se você tá toda hora falando bobeira... Vocês nunca viram que a figura do palhaço é sempre um cara que tá sempre falando bobeira, falando groselha? É isso, ouvintes. Você tem que... A sua opinião tem que ser escutada. Quando você fala, tem que ouvir. Então você gera uma falsa escassez. Uma falsa escassez no sentido assim. Quando você falar, o nego vai parar e vai te ouvir. Porque é foda. Quando você está disponível toda hora, passa uma aura de que você é à toa ou carente. Concordo plenamente. Assina embaixo. É isso mesmo. Ouvinte, quem está disponível o tempo todo é vagabundo. É à toa. Ouvintes, as pessoas têm que entender que o seu tempo é valioso, ponto. E é fato. Ouvintes, já pensou que o seu tempo não volta? Um papo merda que você tiver é um tempo que você jogou fora? Então, ouvintes, pra conversar com você, a pessoa tem que sentir que tem muito valor. E você tem que gerar esse sentimento na pessoa. Concordamos plenamente. Lei 17. Mantenha os outros em um estado latente de terror. Cultive uma atmosfera de imprevisibilidade. Homens são criaturas de hábitos com uma necessidade insaciável de ver a familiaridade nos atos alheios. Sua previsibilidade lhes dá um senso de controle. Vire à mesa, seja deliberadamente imprevisível. Comportamento que parece incoerente ou absurdo os manterá desorientados. E eles vão ficar exaustos tentando explicar seus movimentos. Levada ao extremo, essa estratégia pode intimidar ou aterrorizar. Foda, vamos pensar aqui, ouvintes, pensa aí. Mantenha os outros em estado latente de terror, cultiva uma atmosfera de imprevisibilidade. Homens são criaturas de hábitos com uma necessidade insaciável de ver familiaridade nos atos alheios. Sua imprevisibilidade lhes dá um senso de controle. Vire à mesa, seja deliberadamente imprevisível. O comportamento, que parece incoerente ou absurdo, os manterá desorientados. E eles vão ficar exaustos tentando explicar seus movimentos. Levado ao extremo, essa estratégia pode intimidar ou aterrorizar. Exatamente, já vi isso na prática. Eu também. Ouvintes, eu vi... Sabe o que eu vi, ouvintes? Um cara que veio negociar. Ele estava como funcionário. E ele virou a mesa e fez a empresa depender da hora dele. Entenderam, ouvintes? Ele fez... Foi assim, eu vou explicar como é que foi. Ele apareceu... E demonstrou que ele era o mais apto, que ele tinha domínio daquilo lá. Daquela função que ele ia fazer. E ele fez a empresa depender dele e ficar mandando WhatsApp pra ele concretizar o negócio. E ele era funcionário, ele tava lá pra ganhar R$200. Até falo pra vocês. Ele ia ganhar R$200.
E ele fez a empresa ficar mandando o WhatsApp pra ele e pedir pra ele ir lá, por favor. Ele conseguiu fazer essa... Eu fiquei barbarizado quando eu vi. Falei, cara, esse cara é sociopata. Eu olhei pra ele e falei assim, esse cara é sociopata, esse cara não é ser humano, pô. Gente, ele foi lá pra prestar um serviço. Ele inverteu a mesa, ele inverteu o jogo e ele fez a empresa depender dele por causa da imprevisibilidade. Por quê? Porque se ele aparecer... E, palavras dele, ele disse, se eu ficasse assim na empresa, presta atenção, se ele ficasse assim na empresa, por favor, me contrata, eu preciso, pelo amor de Deus, eu tô passando fome, me contrata. Ele falou que a empresa não ia dar valor nele. Ele usou um exemplo foda. Olha o que ele falou pra mim. Ele falou assim, Hernani, atenção, ouvintes, presta atenção. Aqui eu tenho um presente de R$50. Aqui eu tenho um presente de R$1.000. Aqui um presente de R$50. Aqui um presente de R$1.000. Só que você não sabe qual o que é esse presente. Você, ouvinte, vai escolher o presente de R$50 ou o presente de R$1.000. Você pode escolher, ouvinte, ó. Pode escolher. Temos uma tendência natural, qualquer pessoa tem uma tendência natural a escolher o presente de R$1.000. Só que o presente de R$1.000 pode ser R$1.000 de bexiga, de balão, que não vale nada. Você vai vender pra festa só. E aqui o de R$50 pode ser uma massagem, que vale muito mais do que 1.000 balões. O que ele quis dizer com isso? Ou então um fone de ouvido, sei lá. O que ele quis dizer com isso? Que quando você não valoriza o seu serviço, o seu produto, o que você tem, as pessoas tendem a achar que é um lixo, que é uma bosta. Porque você já está dizendo, você está apresentando para as pessoas como sem valor. É isso que ele quis dizer. Então, nas palavras dele, eu tô replicando pra vocês, o que ele passou pra mim, porque eu vi na prática. Eu falei assim, cara, como é que você conseguiu fazer a empresa chupar seu pau? Ele falou o seguinte, ele quis dizer o seguinte, cara, eu cheguei lá e eu intimidei o dono da empresa, não passando a ideia de que, por favor, me contrate. Eu vou prestar um favor pra você, fazendo esse serviço pra você. Então agora você agende o horário que eu vou poder vir prestar o serviço. Ele virou o jogo. Essa imprevisibilidade é interessante. Funciona. Então eu digo para vocês, ouvintes, funciona. Eu concordo. Algum ouvinte discorda que uma imprevisibilidade gera uma atmosfera de medo? Onde a empresa corre atrás de você? A mulher corre atrás de você? Algum ouvinte discorda disso? Eu concordo. Com mulher é a mesma coisa. Cara, até por uma questão racional, mulher não gosta de que você fique atrás dela. É o seguinte, filho, você tem que trabalhar, você tem que ter suas coisas. Você não tem que ficar o dia inteiro atrás dela, não, filho. Mulher nenhuma suporta isso. Nenhuma mulher suporta o dia inteiro mandando mensagem, o dia inteiro enchendo o saco. Cara, a mulher vai te botar pra andar. Você tem que trabalhar, filho. Você tem que construir as suas coisas, tem que comprar as suas coisas. Não fica o dia inteiro enchendo o saco, não. Nenhuma mulher vai te respeitar. Nenhuma pessoa vai te respeitar desse jeito. Esse cara faz qual serviço? É filmagem. Filmagem de drone. Tive um caso parecido essa semana. Interessante. Conta aí. Essa eu aprendi na rua mesmo. Então é isso. Então eu acho que nós aqui temos um veredito. Concordamos. Só o Obelisco que discordou. Próximo. Lei 18. Não construa fortaleza para se proteger. Isolamento é perigoso. Concordo. O mundo é perigoso e os inimigos estão por toda parte. Todos precisam se proteger. Uma fortaleza parece muito segura, mas o isolamento expõe você a riscos que os protege deles. Você fica isolado de informações valiosas, transforma-se num alvo fácil e evidente. Melhor circular entre as pessoas, descobrir aliados e se misturar. Multidão serve de escudo contra seus inimigos. Concordo plenamente. Ouvinte, você querer se afastar do mundo, se afastar das pessoas, é bosta. Você tem que estar lá. Você tem que saber se o nego vai armar pra você. Cara, não adianta. Não tem jeito. Você tem que estar lá. Você tem que estar no meio. Você tem que saber de onde vai vir a porrada. Não tem jeito. Concordo. Algum ouvinte discorda? La Catedral, exatamente. Pior que é mesmo. Pablo Escobar se fudeu. Um dos motivos é porque ele não estava preparado. Um dia apareceu o exército e cercou ele. La Catedral, concordo. Parabéns.
concordo. Antes de ler esse livro, achava que era uma fortaleza, era perfeito, mas depois vi que é burrice. Lógico que é. Ouvinte, se você não conversa com ninguém da sua empresa, você não sabe, você não vai saber o dia que vai ter demissão. Você não sabe se vai ter corte. Você não sabe se vai ter uma pilantragem. Você não sabe se vão atrasar seu pagamento. Você tem que conversar com todo mundo. Você tem que não é ser amigo de todo mundo, mas você tem que conversar com todo mundo. Você tem que estar preparado. Quem não é visto não é lembrado, concordo. Eu concordo. Depende, é possível encontrar você? Alguém tem por que ir atrás de você? Como assim? É, eu concordo dessa forma. Eu acho que se isolar, você fica exposto para os ataques de inimigos. Já perdi mulher por ficar conversando demais. Mas não é essas minas jovenzinhas aí que quer grude. Era mulher mesmo, é. Jovenzinha que é ficar batendo papo e tudo. Mulher não quer não. Eu concordo com essa frase, na minha opinião ele está correto. O quarto é a fortaleza do Jorge. Se ele não fizer nada, vai ser o túmulo dele. É, no geral parece que concordam, né? Concordo ou concordo parcialmente? Sujeito não precisa beijar o outro, mas convivência é muito importante. Eu também penso isso. Eu penso isso. Se você tem inimigos que te caçam, ou você não. Se você tem inimigos que te caçam, ou você não tem inimigos. Ah, tá. Você quer dizer assim. Se você tá sendo caçado, você tem que ficar invisível. Agora, se não é o caso, aí não. Concordo. Ok. Hernani, uma firma recentemente, já colei no funcionário mais rebelde pra saber por que ele está puto. Ele trampa no estoque e eu entrei em vendas. Percebi que o gerente, ao invés de subir os caras de lá... Vai continuar aí. Se isolar pode funcionar por um período curto, por muito tempo e prejudicial. Concordo. Boa noite, costelinha defumada. Já estavam... Como é que é? Ele trampa no estoque, eu entrei em vendas. Percebi que o gerente, ao invés de subir os caras que lá estavam, contratou gente de fora. Eu. Isso já foi de grande valia. Lógico. Escutando ele, você já sabe que pode acontecer com você. Lógico. Óbvio. Aí, ó. O que, que ia adiantar você se isolar? Concordo. Próximo. Amigos perto e inimigo mais perto ainda. Eu penso isso, tô. Lei 19. Saiba com quem está lidando. Não ofenda a pessoa errada. No mundo, há muitos tipos de diferentes pessoas. E você não pode esperar que todos reajam da mesma forma às suas estratégias. Engane ou passe a perna em certas pessoas... E eles vão estar o resto da vida procurando se vingar de você. Concordo. São lobos em pele de cordeiro. Cuidado ao escolher suas vítimas e adversários. Portanto, jamais ofenda ou engane a pessoa errada. Concordo. Saiba. Ouvinte, tinha um engenheiro da Johnson que falava uma frase maravilhosa. Ele dizia assim, ó. A sua vida é como se você tivesse uma pistola com 5 balas. Presta atenção. Acorda aí, ouvintes. Isso aqui já me ajudou muito na vida. Presta atenção. A vida é como se você tivesse uma pistola com 5 balas. Você só pode dar 5 tiros. E pode ser que o tiro que você dê não acerte. Não adianta você, ouvinte, entrar atirando. Porque você vai ficar sem bala logo no começo. O que ele quis dizer com isso? Não compre todas as brigas. Você não tem que comprar todas as brigas que aparecem. Briga do fulano, meu primo com a fulana. Não se meta. Não queira comprar essa briga. Por quê? Por quê? Essa briga vai te consumir tempo, esforço, dinheiro. Suponha, você comprou essa briga. Suponha. Ah, eu gosto muito do meu primo, Hernani. Eu não concordo. Comprou essa briga. Beleza. Suponha. Você já gastou dinheiro, tempo, energia. Desgaste familiar. Desgaste psicológico. Você se desgastou. Você teve que ir lá apartar DR e tudo. Beleza. Hernani, eu gosto muito do meu primo, eu fiz isso. Você já gastou a sua bala. Suponha que amanhã... Você tem que resolver um problema no trabalho. Você já vai chegar cansado. O dia tem 24 horas pra todo mundo, ouvinte. Não é só pra você. Você já vai chegar desgastado. Você já vai ter dormido mal. Então, ouvintes, é o seguinte. Usem isso, porque isso já me salvou de vários problemas da minha vida. Ouvintes, a vida é como se você tivesse 5 balas. Saiba certinho em que hora que você tem que usar a bala. Não é você entrar em todas as brigas. Mais um exemplo pra vocês, acordem. Entrou na empresa, acabou de chegar na empresa, vai vir. Isso vai acontecer com todos vocês, todos. Vai chegar um velhão de casa e vai encher seu ouvido. Essa empresa é uma bosta, tudo que eles falam é mentira, parará, parará.
não seja burro igual eu, de falar assim, pô, pensando bem, o velhão tem razão, vamos brigar por isso. Você tá chegando agora, cala a boca, baixa a cabeça. Tá, escuta o velhão de casa, mas faz o seu. A briga do velhão é sua? Não. Não compra. Por quê? Porque você vai gastar uma bala comprando a briga do velhão. Tá entendendo? Vocês estão entendendo, amigos? Você tá gastando uma bala. E com um detalhe, essa bala você pode acertar e pode voltar em você, que é o que o ouvinte falou aí. O tiro pode sair pela culatra. Você pode comprar uma... Aí é o que tá narrando aqui. Você pode comprar uma briga. Você, ouvinte, pode comprar uma briga. E essa briga resultar em várias merdas na sua vida, porque você foi se meter em briga dos outros. Prazer, eu fiz isso. Eu ganhei um inimigo na minha vida. Eu, Hernani, ganhei um inimigo na minha vida, de vida ou morte, porque eu fui comprar a briga dos outros que não tinha nada a ver comigo. De trouxa, de otário. Hoje tem um inimigo na minha vida que é vida ou morte, que é um papo assim de outro mundo, que eu comprei porque eu não tinha nada a ver com a história, eu fui dar palpite. Eu gastei uma bala sem precisar, porque eu fui comprar a briga dos outros. Guardem isso pra vocês, gente. Rapaziada, se vocês fizerem isso que eu tô falando, vários problemas da vida de vocês vão acabar. Vários problemas da vida de vocês vão acabar. Vários. Às vezes, de repente, pode ser que sua vida está uma zona, porque você está comprando mais brigas do que te interessam, do que te cabem. Entendeu? O negócio é que se você não começar a ter relacionamentos bons, você vai se fuder. Se está com bons relacionamentos, dá tempo de você se levantar. Concordo. O que a gente faz quando o nosso superior mulher na empresa é comprometida e quer que você pegue ela? Recusei há 3 meses, depois fui demitido. Quem comeu tá lá até hoje. Isso foi em 2021. Ah, cara, isso é muito pessoal. Eu não faria. É muito pessoal isso. Tem gente que vale tudo. Pra mim não vale tudo pelas coisas, não. Eu tenho limite. Pra mim não vale tudo, não. Mano, sou o Coringa. Viro amigo de todos, procuro afinidade pra saber como puxar assunto e conseguir o que quero. Nunca se esqueça de tomar cuidado com os casadinhos, principalmente. Concordo. Você tem que selecionar bem com quem nos relacionamos no trabalho, porque tem muita fofoca, tradução, complexo de inferioridade. Como tudo na vida, tem que ser equilíbrio, concordo. Ajudei a separar a briga da minha irmã com o namoradinho. Me desgastei e fiz um barraco na frente de casa. Hoje eles estão juntos de novo e eu ganhei a sensação de ter sido feito de palhaço. Se desgastou, podia ter morrido, você podia ter tomado uma facada. Eu tinha um chefe que falava, seja um sniper, não um Rambo, tenha certeza que seu tiro vai acertar. Puta frase foda. Por isso, ouvintes, por isso que eu falo, por isso que aquele negócio lá tava certo. Ouvinte, é o seguinte, quando você entrar, é pra você devastar o inimigo. Você não pode dar, uma e achar que ficou é tudo certo. Cara, você tem que dar uma certeira. Eu vou te fechar na justiça, na polícia. De outra forma, eu vou te fechar inteiro. Só que quando eu fizer isso, eu vou gastar uma bala. Eu vou me desgastar. Eu vou gastar dinheiro, eu vou gastar advogado. Eu vou me desgastar fisicamente, psicologicamente. Mas quando eu for pra cima do seu, eu vou pra cima com tudo. Eu vou te fechar. Malandro, eu vou te fechar. Eu vou fazer boletim de ocorrência, eu vou abrir inquérito em você. Eu vou jogar um BO brabo pra cima do você. Eu vou te fechar na justiça. Eu vou abrir um processo pra você. Calúnia, difamação, os caralho. Você vai armar. E eu vou te armar de outra forma também. Eu vou armar sua casinha de outro jeito também. Eu vou te fechar de todo jeito. Só que quando você faz isso, você desgasta. Você gasta uma bala. E essa bala pode ricochetear em você. Exemplo, o cara, na hora que ele vê que ele não tem mais saída, ele pode querer te matar. Entendeu? É foda, não é? A vida é foda, bicho. Uma ex-colega de trabalho comprou briga de outro cara com o encarregado e acabou que ele foi pra rua e o cara ficou empregado. Acabou indo brigar sozinho enquanto o outro ficou quieto. Exato. Clássico. Clássico, clássico, clássico. Ou você não age ou mostra por que ninguém deve mexer com você. Meio termo é tolice. Lógico que é. O que é o meio termo? Eu vou lá e dou uma porradinha. Ah... Vai vir tijolada, braba pra cima de você. Olha, o Obelisco, sim. Só te respondo que sim, Obelisco. Não se comprometa com ninguém.
tolo é quem se apressa a tomar um partido. Não se comprometa com partidos ou causas, só com você mesmo. Mantendo-se independente, você domina os outros, colocando umas contra as outras, fazendo com que sigam você. Essa frase é muito forte. Mas, é verdade. É muito forte, mas é verdade. Coloca, você não toma partido. Eu não fui palado nenhum. Você está dizendo que eu sou o quê? Não, eu não fui palado nenhum. Eu não declarei meu voto. Eu não declarei nada. Oi, você tá me acusando de quê? Eu não fiz nada. Não se comprometa. E com um detalhe, quando você se compromete, você vai ser cobrado. A partir do momento que você não é obrigado a aceitar nada, mas a partir do momento que você deu sua palavra, você vai ter que cumprir. É assim. Comprei uma moto e foi comprovado vício oculto. Foi devolver e o dono da loja não queria aceitar de volta. O que eu fiz? Notificação extrajudicial no Procon. Me propôs pegar outra moto para evitar processo. E se você tivesse fechado de outras formas, ia piorar. Procon, Reclame Aqui, televisão, Celso Russomano. É isso que eu quis dizer. Você fecha ele. Cara, você vai resolver meu problema. Não vai ter conversa. Hernani, tem isso daí também. Animal, quando se sente encurralado, parte pra cima. Daí é tudo ou nada. Exato. Por isso que, Felipe, vou usar a sua lógica. É por isso que você vai tomar bastante cuidado com quais brigas você vai pegar. Não vai, Felipe? Você concorda comigo, Felipe? Porque se você vai pegar uma briga, vai ser pra trucidar. Não, eu não diria isentão, viu, conferente? Eu diria o seguinte: não se posicionar em coisas que você não tem certeza. É isso. Então, o Rui BR, só que supõe. Se o seu candidato... Eu também. Rui BR, eu também. Só que supõe. Se você usar a bandeira e amanhã o seu candidato fizer uma cagada, seja qual for, você vai ser cobrado, você concorda? É um fato. O que é vício oculto? É um dano que a moto tem que não é visível. Um motor que vai fundir, uma bateria que já tá quase acabando... Uma vez quase briguei por causa de um cara que depois se desculpou, mesmo estando certo. Como resultado, os dois viraram amigos e o ruim sou eu. Exato. Esse daí é meio forte, Hernani. Tem vezes que tomar partido é manutenção de relação ou questão de vida ou morte. Concordo. Precisa ter um julgamento muito bom para determinar a posição correta. Mas é isso que ele disse. Tolo é quem se apressa a tomar um partido. Se você tem convicção que você tem que tomar um lado, é uma coisa. O Sérgio Lima citou um caso que é clássico. Qual que é o clássico, Vince? Duas pessoas brigaram. Ouvinte, não tome lado. Porque amanhã eles podem fazer as pazes. E você vai ser o cuzão. Por que você vai ser o cuzão? Porque você foi lá no ouvido e falou assim: fulano é filho da puta. Fulano é vagabundo. Amanhã os dois vão fazer as pazes e um vai falar pro outro: ô, você acredita que o fulano falou aqui que você é vagabundo e filho da puta? Isso vai acontecer. Luiz Fernando, pensa só. Pensa nisso que eu tô te falando. Luiz Fernando, faz de conta que o Luiz Fernando e o Guilherme Lucani brigaram. Faz de conta. Eu tomo partido. O Guilherme Lucani tá certo. O Guilherme Lucani é honesto, é correto, tem caráter. Ô Guilherme Lucani, larga esse Luiz Fernando pra lá. Esse Luiz Fernando é vagabundo. Ele não presta, não. Ele não tem caráter. Ele não presta. Esse Luiz Fernando não presta. Amanhã, o Luiz Fernando volta de amizade com o Guilherme Lucani. O que que o Guilherme vai falar pro Luiz? Ô Luiz, o Hernani teve aqui. Ele falou que você é um vagabundo, que você não tem caráter. Sabe o que é perigoso? Juntar os dois pra acabar comigo. É isso. Essa é a vida. Eu sei que é forte. Eu sei que é... Mas é isso. Essa é a história. Sim, Rian. Sim. Rian JP. Sim. Você tá até sabendo demais, viu, Rian? Depois eu quero saber como é que você sabe tanto assim. Foi isso. Você se mete em relacionamento, em crise, e aí volta e você se ferra, exato. Nunca é demais lembrar do PM que foi apartar um casal, foi apartar uma briga de casal, ele perdeu a mão e os dois estão juntos até hoje. E ele perdeu a mão. E ela visita ele na cadeia. Use a tática da rendição, transforme a fraqueza em poder. Se você é o mais fraco, não lute só por uma questão de honra. É preferível se render. Caraca, que frase forte. Pera aí, vamos pensar aqui. Se você é o mais fraco, não lute só por uma questão de honra. É preferível se render. Rendendo-se, você tem tempo para se recuperar, tempo para atormentar e irritar o seu conquistador.
tempo para esperar que ele perca o seu poder. Não lhe dê a satisfação de lutar e derrotar você. Renda-se antes. Oferecendo a outra face, você o enrevesse e desequilibra. Faça da rendição um instrumento de poder. Como assim, ouvintes? Vamos pensar aqui melhor. Se você é o mais fraco, não lute só por uma questão de honra. É preferível se render. Rendendo-se, você tem tempo para se recuperar. Tempo para atormentar e irritar o conquistador. Tempo para esperar que ele perca o seu poder. Não lhe dê a satisfação de lutar e derrotar você. Renda-se antes. Oferecendo a outra face, você o enraivece e desequilibra. Faça da rendição um instrumento de poder. Vamos pensar aqui, ouvintes. Ouvintes, eu vou falar um exemplo. Vocês veem se serve ou não. Eu vou falar aqui um exemplo. Pera aí, calma aí, ouvintes. Eu vou falar um exemplo. Vamos ver se serve pra vocês ou não. Você arrumou uma briga com seu vizinho. Em vez de você ficar lutando com seu vizinho todo dia se desgastando, você deixa ele vir. Ah, é, passei um aqui. Depois eu volto, pera aí. Em vez de você ficar indo e enfrentando seu vizinho, você deixa ele ganhar. Fala assim, não, tá tudo bem, fica tranquilo, tá tranquilo. E aí você por trás, você já arma uma forma de sacanear ele muito pior. Então, por exemplo, se ele faz... suponha, ele tá enchendo o seu saco, tá te atormentando. Você arma, você deixa ele achar que ganhou. Mas você vai armar uma muito pior pra ele. Você vai armar um negócio pra ele muito feio mesmo. Você vai sacanear ele, você vai fuder ele. Eu acho que eu entendi dessa forma. Você não vai disputar com o inimigo enquanto você estiver fraco. Renda-se, estude a situação e encontre sua força. Isso não dá para ser aplicado em todas as situações, mas é uma tática boa. Concordo com você. Não é todo caso. É casos e casos. Concordo com você. Tem casos que dá para aplicar, tem outros que não dá. Evitar uma queda de braço que você sabe que vai perder. Hernani, quando estão contra você, principalmente na internet, e você pede arrego, aí que os caras trucidam mesmo, porque você deu o aval, você admitiu que estava errado. É, no caso do Monark, por exemplo, a pior cagada que o Monark fez foi abaixar, né? O Monark abaixou achando que ia pedir desculpa. O nego veio por trás dele e tum, chutou a bunda dele, né? Fala aí, ouvintes. É foda, né? É foda. A filosofia de Sati Granha de Gandhi desenvolvia a resistência não violenta à opressão e à busca da verdade e da justiça. Ele acreditava que não violência era uma forma poderosa que poderia ser usada para transformar o mundo. Concordo com você também. O Paul fala que se as pessoas não precisam nem protestar, eles dizem que se as pessoas simplesmente levantassem as mãos e não fossem trabalhar, o Brasil quebrava em uma semana, talvez, menos, né? Se todo mundo, sem faltar um, se todo mundo parasse de trabalhar, em uma semana o Brasil quebrava. Quem tem o poder? O povo ou os poderosos? Na prática, os poderosos. Em teoria, o povo. Esse aqui eu vou colocar assim, ó. Vê se seus ouvintes concordam. Concordamos em parte. Em alguns casos. Concordam, ouvintes? Os caminhoneiros também é um outro exemplo, Michael Ross. Vocês concordam, ouvintes? Casos e casos. Virei síndico do meu condomínio assim. O síndico pegava no meu pé por uma obra autorizada, porém, era inveja. Esperei um ano quieto a eleição, me candidatei e venci. Legal. Aí, ó, esse caso funcionou.
Dois anos de pandemia trancado em casa. O Brasil não quebrou. Não, mas nego foi pra rua na marra. Foi sim. Não cabe em muitos exemplos da nossa realidade. É, eu diria que são casos. Eu diria que é esporádico. Eu diria que é casos e casos. Lei 21. Faça-se de otário para pegar os otários. Pareça mais bobo do que o normal. Ninguém gosta de sentir mais idiota do que o outro. O truque, portanto, é fazer com que suas vítimas se sintam espertas. E não só espertas, mas não mais espertas do que você. Uma vez convencidos disso, eles jamais desconfiarão que você possa ter segundas intenções. Ninguém gosta de sentir mais idiota que o outro. O truque, portanto, é fazer com que suas vítimas se sintam espertas. E não só espertas, mas mais espertas do que você. Uma vez convencidas disso, elas jamais desconfiarão de suas segundas intenções. Eu já usei isso na minha vida, funciona mesmo. Isso funciona. O cara, você faz de bobão, você se faz de desentendido. Essa eu também uso muito, Gabs. Ô Gabs, você sabe o que eu faço, Gabs? Ô Gabs Romanov, sabe o que eu faço? Por causa do meu sotaque de caipira, o nego não dá nada pra mim. Eu chego num lugar bem quietinho. Hoje mesmo eu tava pensando nisso. Eu fui num lugar, sotaque meu de caipira, chinelo. Nego não dá nada por mim, cara. Sério mesmo. Nego não dá nada por mim. Você faz de bobo. Eu sou invisível, cara. Isso eu uso isso meu favor, cara. Ô Zirbe, mas o mundo é brutal. Eles esperavam que o quê? Por exemplo, suponha. Eu tô agora pra formar colação de grau aí e tal. Eles imaginavam que eu ia chegar todo pimpão, todo bacana, falando bonito. Eu chego lá, eu sou caipirinha. O senhor não tem uma horta pra capinar? Não, eu sou um caipirinha. Cara, quando eles vão ver, cara, eu já dei um nó neles. Sério. Putz, cara. Já dei uma volta neles que eles nem viram, cara. Já dei uma volta no seu filho. É foda. Eu uso isso em meu favor. Cara, se nego for assaltar, vai assaltar todo mundo. Eu vou ficar por último. Tipo assim, entendeu? Eu uso isso em meu favor totalmente, cara. Eu uso isso em meu favor. É, pois é, o Pedro VMR. Eu uso isso. Com o Uga Buga é só papo chimpa, futebol, BBB e mulherada. Nada de filosofia, política, etc. Exato. Não, mas o mais importante é os seus inimigos acharem que você é muito bobinho. Cara, eu vou falar uma coisa pra vocês que é meio assim, forte. Às vezes eu faço até meus inimigos sentirem dó de mim. Valeu, Caio e Fernando. Muito obrigado, meu irmão. Ouvintes, eu sei que é uma postura muito subserviente. Eu sei que é. Mas às vezes eu faço até meu inimigo sentir pena de mim. Ah, não vou nem atacar. Ixi, ele tá numa merda. Putz, ele tá numa merda. Cara, e aí até meu inimigo esquece de mim, cara. Vai embora, filho. Vai embora. Se nós se enfrentar, a mãe de um de nós vai chorar, cara. E vai ser a sua mãe. Mete o pé, é melhor. Eu sou um caipirinho, ó. Não vou fazer nada de mal pra você, eu sou bonzinho. Mete o pé. Cara, eu uso isso muito, cara. Mas muito. Muito, muito, muito. Pra quem interessar, use. Se servir pra alguém, eu uso na minha vida. Se servir pra você. Eu não, por que que eu falo assim? Porque eu não sei a vida de vocês. Eu não sei se na vida de vocês é assim. Na minha vida eu uso. Pra mim, funciona. Eu sei que não é pra todo mundo. Não é pra todo mundo isso. Pra mim eu uso. Pra mim funciona. Eu não gosto de falar porque senão fica parecendo que eu tô dando uma lição aqui que serve pra todo mundo. É caso e caso. Pra mim funciona. Ó, não tô falando com nenhuma soberba. Eu tenho muitas coisas, assim, muitas oportunidades na minha vida, muita coisa boa na minha vida. Ninguém sabe, cara. O nego acha assim, tadinho dele. Ixi, sua vida. Vamos dar uma cesta básica pra ele. Tipo isso. Não digo psicopatia, eu digo que é saber viver. Ô Tony Soprano, se você bater no peito e falar que você é o bom, você vai ter que ser o bom sempre. Isso vai te cobrar um preço. Se você fala que você é um coitadinho, ninguém vai esperar nada de você.
Entendeu? Cada um tem um jogo, cada um tem uma forma de jogar, ué. Concorda? Pensa nisso que eu tô te falando. Se você bater no peito, ô Henrique Damasceno, se você bater no peito e falar assim, ó, eu sou foda, eu tenho grana mesmo, não sei o que lá. O dia que o Henrique Damasceno tiver com um sapato furado, a cidade inteira vai falar. Agora, você vai se espantar de ver um cara que sempre foi pobre, humildezinho, com um sapato furado? O nego vai até dar um sapato novo pra você, não vai? Pensa nisso. Pensa nisso. Só pensa. Depois você fala pra mim. Não diria que a crença é limitante não, viu, beleza? Porque eu sei, eu, Hernani, sei o meu valor. Eu sei o meu valor. É, você não se sente humilhado quando o povo te olha de cima pra baixo? Ah, sim. Bom ponto. Sim. Ontem, inclusive, eu passei por isso, mano, bololô. Ontem, ouvintes, eu vou contar uma história pra vocês, ver se serve pra vocês. Ontem, mano, bololô e ouvintes, eu fui num restaurante. Um restaurante bacaninha. Cheguei num restaurante bacaninha, de chinelo e de bermuda. Cheguei lá, senti que o cara me tratou de uma forma que eu não gostei. Todo mundo lá tava comendo lá dentro do restaurante. E eu comi pra fora. Já foi a primeira coisa que eu não gostei, mas aceitei. A segunda coisa que ele fez comigo que eu não gostei foi que ele me deu talher de plástico e pros outros ele deu talher de madeira, com cabo de madeira. Me senti menosprezado. Entrei lá dentro, eu, Hernani, entrei lá dentro, entreguei o talher de plástico e falei assim, eu vou pegar o de madeira, esse de plástico é ruim. Aquele, o de plástico que ele me deu é aquele que vende no R$1,99. Eu falei, não, Hernani, pensei, eu tô pagando mesmo que todo mundo, eu vou comer com o outro talher. Peguei o outro talher, chique, e fui pra mesa. Nisso, ele pegou a mesa que tava ao lado, ele pegou e passou os caras pra dentro do restaurante e me deixou lá fora. Então ele me deu 3 mogadas. Eu falei assim, eu não vou pagar gorjeta, ainda vou falar pro chefe dele. É, eu achei bem merda assim, Júnior Levindo. Não vou pagar gorjeta. E detalhe, o meu dinheiro vale o mesmo que o dos outros. O meu dinheiro vale o mesmo que o dos outros. Só pra vocês entenderem. Esse é o mundo que vocês vivem. Ouvintes, este é o mundo que vocês vivem. Mas, o Eduardo Gorgulho, esse é o mundo que você vive. Aí, ouvintes, eu falei assim, ó, eu não vou pagar gorjeta e não vou falar com o dono, com o proprietário. Quando eu cheguei no caixa, ele pegou e falou assim, ô patrão, tô fritando 6 mini kibes aqui de cortesia pra você, não sei o que lá, não sei o que lá. O que que eu, Hernani, entendi? Podem me corrigir aí. Ele me achou um bosta, só que na hora que eu entrei dentro do restaurante e peguei o talher, ele viu assim, ó, filho, volta pro seu lugar. Volta pro seu lugar. Você tá achando que você é dono do restaurante, volta pro seu lugar. Eu, Hernani, entendi isso. Se você, ouvinte, acha diferente, eu, Hernani, entendi e estou. Eu entendi que eu me posicionei na vida. Não sei se eu vou voltar lá, acho que não sei. Mas aparência importa, é lógico. Eu entendi que, a partir do momento que eu entrei dentro do restaurante, falei assim, filho, não vai ser isso. Eu vou querer esse daqui. E você vai me dar o que eu quero e acabou, filho. Eu botei ele no lugar dele. Então, eu diria o seguinte, que como eu transpareço pro mundo essa minha visão de pobrezinho, as pessoas acham que fazem o que quiser comigo. Mas não faz. Não, a comida era maravilhosa, Griwigo. A costela deles desmancha na boca. Eu entendi isto. Tô fazendo a minha tradução pra vocês. Eu acho que a partir do momento que eu entrei dentro do restaurante, entreguei o talher, falei, eu não vou comer com esse talher de plástico, eu quero o talher de madeira, daqui. Não, não falei daqui. Entreguei, falei, já peguei. Eu fui lá, eu falei pra ele, ó, filho, volta pro seu lugar. Então, eu entendi isso. Vocês ouvintes, traduzem. Não tinha lugar dentro do restaurante, Anthony Smith. Só que eu achei sacanagem que ele passou a mesa do lado pra dentro, e eu não. Então, entendam como vocês quiserem. Foi até bom o Mano Bololô levantar esse ponto, porque é o seguinte, Mano Bololô, você também não transparecer pras outras pessoas isso te impõe determinadas coisas. Eu poderia ir lá bem vestido, chegado lá, pagado uma onda, só que aí eu iria ser melhor tratado, porém, eu iria chamar atenção. Eu preferi ir do meu jeito,
não tem como passar o pinto na minha comida, porque a comida lá era... É, você ia lá se servir, o Zé Curubu. Eu... Vocês entenderam meu ponto? Eu cheguei lá e me coloquei num posto de humildade. Ele veio tentando me mogar, eu fui lá e mostrei pra ele. Filho, eu vou fazer o que eu quiser, eu tô pagando, não é assim que você vai fazer. E eu coloquei meu lugar. Ele, como pediu desculpa, ele foi lá e fritou uns kibes lá, uns mini churros. Ele veio com uma bandeja de mini churros e me deu 6 mini churros lá e tal. Enfim, essa é a minha interpretação. Você, ouvinte, me diga depois aí o que você interpretou. Eu entendi isto. Eu entendi assim. Como faz pra se impor? Por exemplo, sou explorado em tudo, não consigo me impor em nada. Não tem como, cara. Chega num limite que você... Ou você bota ordem na sua vida, ou então você não aguenta mais. Chega num momento em que você é humilhado de uma forma que ou você vai pra frente, ou então você vira mesmo putinha dos outros. É isso. Eu tive que aprender na raça. Hoje, não tem vários ouvintes que me acham babaca? Por quê? Porque eu tive que aprender a falar, filho, aqui não é sua casa. Aqui você não vai falar do jeito que você quiser. Aqui você não vai fazer o que você quiser. Já recusei dinheiro dos ouvintes. Não, aqui não é assim que você vai fazer. Se você for visto de uma forma muito simples, também pode chamar a atenção. Lógico, você não pode destoar também, concordo. Lógico. Se eu fosse com roupa rasgada, roupa suja, aí não, concordo, lógico. Já passei por isso numa loja no shopping. Uma vez fui lá com o uniforme da Fundação dos Rotarianos, que estudei. Uma semana depois, quando voltei lá com a camisa normal, o cara nem quis me cumprimentar. Pois é. E você sabe o que é mais triste disso, Hoffman e ouvintes? Sabe o que é mais triste disso, ouvintes? É que esse cara que te atende, muitas das vezes, ele tá ganhando um salário secão, sem VR e sem VT. Mas como ele trabalha pra uma empresa, ele acha que ele é parte da empresa. Tadinho dele, ele não entende. Ele acha que ele tá do lado de lá e não do lado seu. Entende isso? Filho, você não tá lá, você não tá atrás do balcão, você tá aqui comigo. Você criou na sua mente a ilusão de que você tá lá. Você não tá lá, você tá aqui. Então isso é foda mesmo. Ah, lógico, Grilo. Lógico. Hernani, talvez ele fez o atendimento normal e você que viu o tratamento inferior por não se sentir nos padrões. Olha, Senna. Depois do que eu te descrevi, você não acha que ele foi sacana comigo? Por que ele veio me dar talher de plástico? Eu tenho cara de ladrão? Eu tenho cara que vai roubar? Será que ele me deu talher de plástico porque ele acha que eu vou pegar o talher chique de madeira e vou enfiar no bolso? Pau no cu dele. Então eu fui lá e me posicionei. Eu falei, não, filho, não vai, a gente não vai jogar nas suas regras, a gente vai jogar nas minhas regras. Não é assim. Então eu fui lá e me posicionei. Gente, vocês podem não concordar comigo, tá tudo certo, ouvintes. Essa é a minha interpretação. Eu interpretei assim. Eu acho que a partir do momento em que ele veio me tratar de uma forma diferente, ele tava achando que eu sou um palhaço. Eu fui lá porque eu estava me deixando parecer pobrezinho, humildezinho. Nossa, eu sou humildezinho, eu sou um caipirinha. Ah, meu Deus, eu sou um caipirinha. Olha só, eu sou um caipirinha bobinho. Aí eu entro lá dentro do restaurante e falo assim, não, eu vou comer com isso aqui, ó. Nem falei nada pra ele. Só troquei lá, devolvi pra ele, falei, pode guardar. Eu não vou comer com isso aí, não. Acabou. Esse é o meu entendimento. Eu, Hernani, eu entendi dessa... Não, o Estevam Cubas. Não foi, não. Ele veio, falou assim, não. Pra quem come fora é esse talher aqui. Não, Senna. Você não tá entendendo, Senna. Ele veio e falou, pra quem come fora é esse talher. Fui lá dentro. Quando eu peguei o talher, falei, não, isso é sacanagem, pô. Todo mundo tá comendo com talher chique e eu tenho que comer com talher de R$1,99? Não. Pode parar. Aqui não é zona, não, rapaz. E aí, no final, eu acho que veio a redenção. Ele pegou e mandou, ele fritou 6 mini churros lá e me entregou. É isso. Concordo contigo, passo por isso direto. Ontem eu e os manos fomos no shopping, lá é bem nítido a maneira como a galera nos trata. Então, e aí é onde você tem que se impor. Ó, tô pagando, não é assim, não vem que não tem. Comigo não vai ter. É aí que você, ouvinte, tem que se impor. Entendeu? É isso. Hernani podia muito bem já ter entrado se identificando como dono do Suda Primitivo NVP. Só que, Felipe, ouvintes, poderia? Eu poderia falar assim, ó. É o seguinte, você tá atendendo um... Mas,
Ouvinte, ô fulano, você tá atendendo um youtuber. Eu tenho um canal, eu vou fazer um review aqui no seu restaurante. Você me trata com o maior cuidado, porque uma crítica que eu fizer, eu vou falir o seu restaurante. Vocês sabem que não. Uma crítica que eu fizer, eu quebro o seu restaurante. Ele me tratar assim, ó. Ele me tratar assim. Nossa, o senhor quer alguma coisa? O senhor aceita? Mas eu não quero isso. Eu, Hernan, não quero isso. Eu quero ir lá, fazer minha refeição e ir embora. Só isso que eu quero. Agora, não é porque eu tenho uma roupa simples que você vai me tirar pra palhaço. Não é assim que funciona. Vocês estão entendendo, Vinícius? Vocês estão entendendo? Não é assim. Não é porque eu tô com uma roupa simples que você vai me tirar pra cuzão, que você vai me tirar pra otário. Não é assim que funciona a vida, entendeu? Entendeu? Não é assim. Não é porque eu sou simples, não é porque eu tô com uma roupa simples que você vai me tirar pra otário. Não, eu vou ser tratado igual a todo mundo. Meu dinheiro vale o mesmo que todo mundo aqui. Eu não tô pedindo um favor. Eu tô vindo aqui pra comer. Ora. Então, eu tenho que ser atendido igual a todo mundo. Acabou. Se eu quisesse, eu poderia cantar de galo. Não. Eu poderia chegar todo chique, todo bacana. Ah, você tá atendendo aí um youtuber. Eu tenho podcast no Spotify. Meu podcast tem tantos ouvintes. Então, atenda. Eu poderia chegar com essa soberba, mas eu não quero isso. De coração, eu não quero isso. Eu não quero. Ô Samuel Silva, também concordo com você. O talher de plástico de 99 é ruim que a comida cai do garfo. Também. Mas ô Samuel Silva, se tá todo mundo comendo com um talher chique, o meu dinheiro vale o mesmo que todo mundo. Eu quero ser atendido com todo mundo. Ué, rapaziada. Vocês estão surpresos com isso? Eu achei que essa história aqui vocês iam... Eu achei que vocês ouvintes iam ficar... Normal, ué. Você não vai me tirar pro otário, cara. Meu dinheiro vale o mesmo que todo mundo aqui. Eu tô de bermuda, estou de chinelo. Só isso. Você pode me atender normal? Se você for fazer palhaçada comigo, eu vou te colocar no seu lugar. Acabou. E se eu quisesse ser mais cuzão, eu poderia ter aprontado um barraco. Eu podia ter feito baixaria. Eu podia ter gritado. Eu podia sair sem pagar. Fudei, ué. Ô, chama o seu supervisor, hein. Chama o seu gerente aí. Eu te ponho no seu lugar, cara. Você não vai me tratar do jeito que você quiser, não. Você não vai... Não é assim, não, filho. Não é assim que você vai me tratar, não, filho. Então, saber se posicionar na vida. É isso, ouvintes. Toma cuidado com isso. Entendeu? Então é saber se posicionar e saber o seu lugar na vida. Saber o seu lugar no mundo. É isso. Tá bom? Rapaziada, tá muito tarde. Eu acho que eu vou fechar aqui. A gente faz a parte 2 semana que vem. Tá muito tarde. Vamos pro filme? Vamos fechar aqui? Vamos fechar aqui por hoje. E semana que vem a gente continua parte 2, tá? Porque tá muito bom mesmo. Então eu vou colocar aqui como parte 1. E agora eu vou para o filme, tá, ouvintes? O filme de hoje, ouvintes, se chama-se... É, paramos no, para no 24, metade, ok? Tá bom. Concentre suas forças, preserve suas forças e sua energia, concentrando-as no seu ponto forte. Ganhe-se mais descobrindo uma mina rica e cavando fundo do que pulando de uma mina rasa para outra. Profundidade derrota a superficialidade sempre. Ao procurar fontes de poder para promovê-lo, descubra um patrono-chave, a vaca cheia de leite que o alimentará durante muito tempo. Não entendi. Vamos de novo? É até bom estar acabando agora porque eu pelo menos já estou cansado. Concentre suas forças. Preserve suas forças e energia concentrando no ponto mais forte. É o que eu falei, não compre todas as brigas, porque você perde força. Ganhe-se mais descobrindo uma mina rica e cavando fundo do que pulando de uma mina rasa para outra. A profundidade derrota a superficialidade sempre. Ao procurar fontes de poder para promovê-lo, descubra um patrono-chave, a vaca cheia de leite que o alimentará durante muito tempo. Olha, eu entendi o seguinte. Não fique indo... qualidade melhor que quantidade. Não fique tendo um monte de coisa que não resolve nada.
Concentre sua força num acerto grande. Né? Não. Vamos colocar aqui, ouvintes. Em vez de você ficar arrumando um monte de emprego para ganhar pouquinho, concentra em um que pode dar muito certo e se mantém só em uma coisa. Em vez de ficar fazendo vários trampos, fica em um e foca em uma coisa que vai dar muito certo. E aí vai nele. Em vez de ficar em um monte de coisinha, pulando de galho em galho. Isso mesmo, concordo. Muito bom. Concordo com você. Concordo, né? Hernani, acho que o que ele quer dizer é focar em algo na vida. Abraçar uma oportunidade e ir 100% de si. Não. Não. Ele quer dizer o seguinte. Vá numa parada certeira. Não, não é Aves de Rapina, não, filho. O nome do filme de hoje é God Bless America. Ele quis dizer que... Aí você me fez perder meu ponto. Ele quis dizer que faça um acerto grande e não ficar em besteira que não vai pra frente. 24. Represente o cortesão perfeito. O cortesão perfeito prospera num mundo onde tudo gira em torno do poder e da habilidade política. Ele domina a arte da dissimulação, adula, cede aos superiores, assegura seu poder sobre os outros de forma mais gentil e dissimulada. Aprenda e aplique leis da corte, não haverá limites para a escalada da corte. Concordo. Só que isso aqui você tem que ser meio ruim para fazer, mas eu concordo. Gente, o nome do livro é Leis do Poder. Para ter poder, você vai ter que fazer isso. Cede, não é ceder a bunda não, mas cede um benefício, faz uma coisa, político. E aí você sobe. Se você querer ir pro confronto toda hora, fudeu, malandro. Cortesão perfeito prospera no mundo onde tudo gira em torno do poder e da habilidade política. Domina a arte da dissimulação, adula, cede aos superiores. Assegura o seu poder sobre os outros da forma mais gentil e dissimulada. Aprende e aplica as leis da corte. Não haverá limites para a escalada na corte. Concordo. Eu concordo. Bom, a partir da semana que vem, fazemos do 25 em diante. Tá ok, ouvintes? O nome do filme é God Bless America. Aguardo vocês, ouvintes. Twitch, prosa nova. Aguardo vocês, ouvintes. Até aqui concordamos com quase tudo mesmo, né? Opa, aqui não. Concordamos. Olha lá, concordamos. Vou fechar aqui e vou salvar. Porque aí... depois a gente vê quais que a gente concordou. Bom, ouvintes, o filme chama God Bless America. Tá aqui, Twitch prosa nova. Aguardo vocês, ouvintes, lá. Tá bom? O link tá aí. E vambora, ouvintes. Cansou, Griuigo? Fiquem com Deus. Tamo junto. Um abraço.